Meu caro, minha cara, começando mais o Elementar Show com essa dupla de peso, eu, Marcão Nascimento. Eu sou o DVD Castilho. E hoje, DVD... Ah, Marcão, eu queria, antes de começar... Você Marcão, fala primeiro, hoje não, eu não vou nem falar. Não, eu queria, antes de começar, já pedir desculpa para a nossa audiência, porque hoje... Vai ter uma quebra, O nível de beleza caiu um pouco, Marcão. Não, na verdade, vai ter uma quebra de uma câmera pra outra, vai ficar chato. Na hora que bater a câmera e bater a outra, nossa, véio, nunca a realidade ficou tão clara durante esse programa, tá certo? A gente ficou triste, né? Porque como enfeiou a gente, Marcão. Nossa, o foda é a referência, né? É, então. Porque entre a gente tava legal. Tava. A gente traz uns convidados feios, tá bacana. A gente traz gente feia pra ficar bonito. É isso. Hoje, soca, se né? fudemos. Soca. Hoje fudeu. Exato, hoje não deu certo. Hoje não deu. Passava de pausa. Minha Mamede, Mona Lisa, Alcântara, salve de pausa. Obrigada pelo convite. Marcão, sejam muito bem-vindas. Na média, mas também tem assim, na média nós quatro, nós estamos bonitos. Nós estamos lindos hoje. Na média tá massa. Imagina. Então, prazer tê-las aqui conosco, viu? As meninas estavam perguntando se estavam bonitas, né, na tela? É, gente, que hoje o negócio foi rápido. Nosso assim, diretor cortou até o cabelo hoje pra ver vocês. Cortou? Imagina! Quem é o diretor aqui? O diretor ali, cortou ele... Cortou cabelinho. Tá lindo o corte de cabelo, gostamos. Pagando de gatinho. A gente passa pra ele com antecedência, quem vai vir, falamos, olha, vamos receber duas Miss Brasil. Ele apareceu totalmente reformado. Totalmente reformado. Ele tava no Lata Velha do Luciano Huck semana toda. Voltou hoje, né? Tá saindo agora. Imagina. Muito obrigado por vocês terem vindo, de verdade. Obrigada por convite. A gente vai ter tempo. Então... Muito obrigada. Olha, duas mulheres misses, comunicadoras, né? É, somos duas comunicadoras, vocês... Não vão precisar falar muito. Vocês são comunicadoras de que área? Sinta-se à vontade de mandar a gente calar a boca. Não, tá, jamais. Por favor. Se precisar. Se eu gritar também, podem comentar. Parem de gritar, porque eu grito mesmo. Deve dar até azar mandar que bis cala a boca, pelo amor de Deus. Vocês duas são jornalistas, são... Eu sou apresentadora, né? Trabalho como modelo, apresentadora, influenciadora. O que tiver acontecendo, eu tô fazendo, entendeu? Eu não gosto de ficar parada e eu gosto dessa área de comunicação. Estar na frente das câmeras é o que eu gosto. Eu tenho curso de jornalismo. Eu fiz jornalismo audiovisual e socioeconomia na faculdade. E desde então, eu trabalhei muito como repórter, apresentadora, produtora. E hoje, continuo isso. Vocês são meu nerd, hein? Que beleza. Eu sou muito nerd! Eu sou da turma do fundão, aquela que fazia bagunça. Você era da bagunça. Não, era. Eu sempre essa atividade. Meu voo foi cancelado e eu tava fazendo conta matemática, assim, quantas pessoas também perderam o voo junto comigo hoje no acidente? Isso é bem nerd. Aí eu virei pra pessoa e falei assim, quantos voos foram cancelados? Era 147, pensei... tem 30 fileiras no avião, 6 assentos de cada lado, 22 mil pessoas, mais ou menos, estão na merda junto comigo. Ela ganhou. O cara do lado recolhendo as coisas, legal, bacana. Pessoa bacana, tem como embora, mudar, né, o gente? Assento? Isso é bacana, legal, moço, bacana aí. A gente sempre pergunta, né, óbvio que é muito claro que ambas são... De que ano são os... Os Misses. Eu sou a atual Miss Brasil, 2022. Eu sou véia, sou de 2017. Ah, aí isso, já me garra um ódio já. É. Eu gosto de envelhecer. Que na né, média gente? Tá. A gente não, porque a gente tá com 20 a mais, aparentemente. Você é de 2017? É, eu sou a Miss Brasil de 2017. Com 12 anos você virou Miss Brasil. Tipo não isso. É, Marcão? Quase, não né? Não bate? Quase, não. Mas foi com 18 anos. No limite, né? 18? É, o limite. Na verdade, o Miss Brasil é... Mas você era um bebê quando você ganhou. Pois é, engraçado, né? Quando a gente é muito jovem, a gente sempre acha que tá super pronta. E na época eu me achava assim, nossa, imagina, bota o Miss Brasil aqui no peito, entendeu? Que eu vou arrasar. Mas é uma grande responsabilidade amadurecer bastante. Cara, amor, você é mais nova que eu, então. Você tem quantos anos? Eu tenho 26. É, eu tenho 23. 23 anos. Isso. Nossa. Muito novinha, gente. Que loucura, a minha tem minha idade e ela tem metade da sua, DVD. Gente, as duas podiam ser suas filhas. As duas podiam ser suas filhas. Agora ela é minha... Olha que momento bonito. Eu sou sempre a caçulinha. Gente, que impressionante que quem vê essa união não imagina que pediram camarim separado. Fora que isso aqui tá uma falsidade, esse programa. Mas olha que é mulherzona. Tem cara de 18 anos? Olha a cara de nojenta. Você tá com uma cara de você vai tirar foto, então toma aqui, ó. Então, tá. Cara, mas assim, isso é truque, né? Maquiagem dá uma envelhecida, o cabelo liso, inclusive, foi...
foi proposital pra dar uma envelhecida mesmo, porque eu ganhei com 18 anos. Você falou que era no limite. Então, abaixo de 18, não pode competir. Não, aí você... Ah. Uma outra categoria, né? Você vai pra outros concursos de outras franquias, né? Inclusive, eu participei, fui do Team, que vai até 17 anos. Uhum. Dos 18 a 27, eu acho, né? Aos 27. 28. 27 no Miss Brasil, 28 no Miss Universo. Aí já é uma outra categoria. E o concurso Miss Universo só tem o adulto, não tem o teen. E já que você foi quase que no limite, você é a Miss mais jovem a ser Miss Brasil? Em muitos anos. Se eu não me engano, eu posso estar errada. Os missólogos aí depois vão me matar, porque eles missólogo sabem. Missólogo é bom. É, tem isso. Toda vez que eu falo a palavra missólogo, as pessoas ficam assim. Esse programa é cultura, que eu não tinha ideia que isso existia. Existe. Todo mundo tem. É, em todas as profissões e meios, tem aquele mundinho só daquele meio, né? O famoso tem doido pra tudo, né? Porque teve um outro cara que veio aqui e falou: nossa, existe busólogo. Eu já tinha assustado. Exato. De gente conhecer. Exato. Sobre a história de ônibus. Agora, missólogo me pegou. Tem, eu não sabia e não é uma coisa nova, coisa velha já. É, né? Mesmo. Tem missólogos que acompanham, assim, desde as primeiras misses, sabe? Que tem fotos com misses universos, enfim, que já rodaram vários concursos. E o missólogo nada mais é, posso estar errada também, né? Eu acredito que seja uma pessoa que estuda sobre miss, uhum, e que gosta de concursos, né? Tipo, não é só... Porque eu não sei se você sabe, a gente é da franquia Universo, que é a mais famosa, principalmente aqui no Brasil. Mas existem várias outras franquias. Então, tem vários nomes que vai juntando com o Brasil, isso, né? Isso. É que mesmo? O nosso, querendo ou não, é um dos mais importantes. É o que tem mais visibilidade. O de vocês, a categoria de vocês, é aquele que o Silvio Santos apresentava. Isso, é o mesmo. É o mesmo concurso. Uh-huh. Isso mesmo. Inclusive, sou Miss Vila Nova Cachoeirinha, que é um outro caminho, né? E tem missólogos desde essa época, né? Tem missólogos que acompanharam a época do Silvio Santos, acompanharam tudo. Então, eles... Cara, obrigado por essa informação, juro. Olha aí, também é um missólogo do Espírito Santo, que é o meu estado, que eu conversei muito com ele nessa minha preparação. E ele tem fotos de misses desde, tipo, 1850. Não que ele vive desde dessa época, mas ele conseguiu e fez... Isso é verdade. Olha, eu falei! Pra quem que eu falei que esse brinco ia cair? Esse brinco não tá ficando na minha orelha. Inclusive, a gente vai sortear ele. Ei, vale milhões, não, hein? É, tá, vale milhões. Rapaz, não tá dando tá certo. Brilhando. E eu amo... Tá. O cara do Espírito Santo. O cara do Espírito Santo, o missólogo, ele tem foto de misses desde 1850. E ele fez um livro agora pra publicar. Elenco de misses. De 400 páginas. Só falando de... Contando todas as misses do Brasil que já existiram. Nossa, e eles, assim... O missólogo em si, ele não é só apaixonado pelaquela que é mais famosa. Uhum. Tipo, ele ama realmente o concurso em si. Então, ele valoriza todo mundo, né? Sempre que a gente vai pra concursos, a gente acaba... Quando a gente entra nesse meio, a gente não sai mais, né? Então, toda vez que eu vou em algum concurso, eu sempre encontro com alguns missólogos. E aí, assim, não tem um que eles não peçam fotos. Que mesmo já tirou foto comigo, eu já uhum, fiz a... Como é que chama? A gente nem faz tanto mais isso, mas continua. Autógrafo, né? A gente nem mais faz isso, né? A gente faz agora é selfie, né? Não precisa escrever mais, eu acho. Pois é. Eu não tenho nenhuma assinatura bonita, tá? Minha assinatura é péssima. Mas, enfim, eles pedem porque realmente eles guardam tudo, né? Eles têm essa... Eu acho que o Miss também é uma tradição. E eles valorizam muito isso. E, assim, se não tiver esse público que gosta de guardar, que gosta de contar história, não tem tradição, né? Então, eles são... É perigoso são... se perder, né, também. É da hora que tem. Mas, assim, juro por Deus, eu não tinha ideia que existia isso, cara. E, assim, você pergunta... São apaixonados e sabem tudo. Eu conheço a Miss Cachoeirinha de 1974. Ela derrubada, formada. Ela, hein? Eles sabem tudo, olha só. Miss Cachoeirinha derrubada. Posso te garantir. Olha, eu não preciso nem ver foto. Não, mas o incrível é que eles não memorizam só as Misses do Brasil, mas eles vão lembrar, tipo, a Miss Minas Gerais de 1943. Cara, entendeu? É igual futebol. Olha, é a mesma a paixão. Miss Rondônia de 82, olha, não ganhou por detalhe. Isso, olha. Deve ser esse Foi aquele vestido amarelo que com corte na esquerda que fez ela tropeçar. Olha, exatamente isso. Aquele um palmo a mais de vestido, ela tropicou no final, menino. Exatamente. Perdeu de última hora. Vamos lá, vamos situar. Você é Miss Espírito Santo. E eu ganhei o Miss Brasil, então atualmente... Sim, as duas são Miss Brasil, ok. Isso. Você, antes Miss Comecei Espírito Miss Santo. Vitória, do meu município. Certo. Ah, foi escalando. Miss porque Vitória, vai... Miss Vitória, do meu município, Miss Universo Vitória. Depois Miss Universo Espírito Santo e hoje Miss Universo Brasil.
E eu acho muito importante dizer que eu sou a primeira Miss Universo Espírito Santo a ganhar o título de Miss Brasil. Então é algo legal, que eu carrego com muito orgulho. Capixaba. Nós temos pioneiras na mesa, porque você também é uma pioneira no teu estado, não é? Sim, a mais jovem. É verdade. Eu, além de ter ganhado muito jovem, né? Há muitos anos não tinha uma Miss com 18 anos, eleita com 18 anos. Também sou a primeira do meu estado. No meu estado, eu sou a primeira Miss Brasil, sou do Piauí. Então, primeiro eu ganhei o Miss Piauí. Depois veio a surpresa do Miss Brasil, porque... Como é que chama no futebol? Zebra? Sim. É, eu era, foi a zebra eu era do zebra. Concurso. Eu era zebra. Ninguém nunca, tipo, não passava pela cabeça de ninguém, assim. Porque, como eu falei que tem missólogos, também tem apostas, né? A relação. Tem os bolões antes. É, tem bolões, as favoritas. Olha as coisas pra se viciar. Não me fala coisa pra me viciar. A vida já é dura, já. Eu vejo aposta de futebol, que era aposta. Você vai querer coisa de Miss. Pois é, mais coisa. E você não entrava nas favoritas, assim, não? Algumas pessoas eram bondosas. Falavam, olha, ela tem até um talento. Então, ela pode chegar ali no top 10. Vai fala, ser um a menina do feito. Piauí também é boa. Vai ser um grande feito pro estado dela e tal. Então, assim, realmente, eu fui a zebra. Tipo, imagina, ninguém esperava que eu entrasse no top 5. Imagina levar a coroa em cima de tantas favoritas. Inclusive, tinha uma favorita do seu estado, que ficou em terceiro lugar. Foi em terceiro lugar, eu sei quem é. Isso. Então, assim, Stephanie Pin. Maravilhosa. Pin. E eram, sim, meninas super preparadas, que já estavam no meio de concursos, com carreiras internacionais. E eu, a menina véia. Véia não, a novinha. É que o jeito da gente dizer lá no Piauí. O nosso jeito de falar lá no Piauí, né? Que a gente fala, a meninazinha real dessa, a menina véia. Mas eu não pirralha, acho que... A gente fala assim também. Apresentador velho. Mas assim, realmente eu sou um menino velho desse programa. Imagina, mas assim, eu era uma menina assim que. Assim, acho que algumas pessoas viam assim um potencial, porque eu já tinha sido Miss Teen, mas ninguém imaginava que uma menina tão nova pudesse desbancar meninas favoritas e, enfim, com muito mais experiência, né? Qual que é a sua cidade no Piauí? Como? A sua cidade. Teresina, sou da capital. Ah, você é da capital. Sim, mas tenho família também em União. Então, eu sempre tenho que falar que eu sou de União também. Meu sangue é de lá, senão eu apanho, de União, hein? E aí, fala um negócio pra mim. Quando vocês ganham um concurso legal, quando volta pra casa, tem festa na cidade? Nossa, tem. Como foi o seu mais recente, né? Eu fiz um parade em cima de um caminhão de bombeiro. Eu achei que estavam me zoando quando falaram, nossa, você vai voltar pro seu estado e você vai passear. Porque eu sou a pessoa mais credível, assim, do mundo. Essa palavra existe, não existe credível? Se não existe, não, ela acabou de fazer. Imagina, tá tudo certo. Eu acredito em tudo. Então, as pessoas gostam de me zoar. Então, eu falo assim, você vai chegar lá e vai fazer um tour pela cidade em cima de um caminhão de bombeiro. E aí você vai até o palácio e o governador vai estar lá te esperando. E você vai chegar. Aí eu. Imagina! Tá bom. Isso acontece aí. Essa produção não existe credível, hein? Credível. Existe credível. Ponto pra equipe das mulheres. Olha que vocabulário, hein? E aí, eu cheguei lá no Espírito Santo e tinha um caminhão me esperando. Tinha um caminhão mesmo? Como é que faz agora? Aí eu falei, eu tô de salto, tiro o salto. Ok, subi em cima de um caminhão de bombeiro e dei uma volta na cidade inteira, dando oi pras pessoas. E foi você até não pediu o pra botar em fogo em algum lugar, pra você poder apagar? Porque assim, já tá no caminhão, vamos fazer o pacote? Vamos fazer o pacote completo. Querido, não, mas você já esteve em cima de um caminhão de bombeiros? Pelo menos na minha terra. No o Cachoeirinha calor... não deram. O calor já era na minha cabeça, tá? Porque eu... Você também andou de caminhão? Eu peguei um bronze na metade, assim. Eu fiquei vermelha na metade. Nossa, ficou lindo. Nossa. As fotos depois tiveram que passar Photoshop. A sorte é que a minha, pelo menos, tem praia, né? Aconteceu a mesma coisa comigo, né? Eu tive o mesmo tratamento, digamos assim. Principalmente porque o meu estado também era a primeira Miss. Então, fui lá, fiquei em cima do carro de bombeiros. Só que... No caso, eu não moro no Espírito Santo, não tem praia. O Piauí, né, Teresina, é uma das capitais mais quentes do Brasil. Então, assim, era um sol de 40 graus. Eu ainda tinha... Maquiagem derrete. Cabelo, humildade. Não, a minha testa tava quente. Tipo, eu tava tão animada. Era uma adrenalina tão grande, porque, eu juro...
tava tão lotado que eu não consegui passar pela porta principal. A gente teve que dar uma volta por trás do aeroporto pra poder conseguir sair, porque quando a gente tentou, quando eu botei o pé assim pra fora, veio tanta gente me agarrar que aí, tipo, os policiais, meu Deus do céu, eu vou arrancar os cabelos dela, vamos voltar, vamos voltar. E aí eu voltei pra poder subir no caminhão direitinho, e aí eu olhei assim pra lua, que a gente fala assim, né? A lua. Adorei que ela falou que tava, tinha um sol quente, não, do nada apareceu uma lua. É que a gente fala que no Piauí tem lua, né? De tão quente que é. Eu olhei pra lua e falei, meu Deus do céu, 2 horas. Eu fui eleita. Era um horário legal, né? Não. Ah. Era da tarde, não é bem. Que hora que tá estourando infravermelha com o negócio. Como é que chama? Ultravioleta. Tá, vamos fuder, não ver? É legal. Meio dia. Cara, mas o problema é que, tipo assim, só tem 1 ou 2 voos no dia em Teresina, né? O resto é tudo de madrugada. Então, assim, não tinha jeito. Eu fui eleita em agosto, que é justamente quando começa um período no Nordeste que a gente chama de BR-OBRO, que é agosto, novembro, setembro, enfim. Que é tudo em BRO que termina. Termina em BRO. Que é muito quente, é tipo 40 graus na sombra. E, enfim, então, fui abençoada. O inverno é mais quente que o verão? É, na verdade, eu fui entender o que era inverno, fui começar a aplicar o que eu aprendi na escola aqui em São Paulo. É, porque lá não existe. Inverno? Imagina aplicar o que eu aprendi na escola. Não, outono, o que de acha é isso? Assim, por que quando é outono? Aqui tem duas estações, quente e muito quente, né? Não tem? É isso. É quente com sol, quente com sol e chuva. É assim, tá? E lá, nessa época, que seria o inverno, não sei. É, na verdade, fora do Brasil. Conseguiu. Eu vou levar ela no Piauí, entendeu, ela vai entender como é quente. E lá, enfim, tá, era muito quente, não tinha o que fazer. Eu tava tão feliz, obviamente, né? Todo mundo correndo, e meus amigos correndo, Morales, gritando. E eu naquela. E minha mãe. Não, é que nordestino, que é nordestino, tem que dar um gritinho, né? Eu gosto desse jeito. E aí o povo gritando, Mona Lisa, eu não acredito, mas tu é doida mesmo. Então, assim, foi uma loucura, sabe? Foi uma loucura ver, assim, meus professores, pessoas que estudaram comigo, pessoas que eu nem conhecia, torcendo, gritando, e taxista e a moto atrás. Então, assim, eu tava tão feliz, assim, tão em êxtase mesmo com o momento, que só depois, quando a gente desceu também pro palácio pra tirar foto com o governador, e eu senti a minha cabeça pesada, assim, quente. Aquela leve insolação, né? Que show. Pois é, eu acho que eu realmente tive uma insolação, alguma coisa nesse sentido. Que não deu nem pra sentir, sabe? De mim. Falei assim, vamos lá, vamos cuidar da Miss? Acabou de ganhar, fofa, bonita, né? Ganhou bonita. Não. Vamos botar ela no foro. Se é bonita assim, você imagina bem passada, né? Vamos botar... Rolei vários memes, a Pobre, e eu fazendo assim, de uma forma... Eu fazendo assim, povo zoando, balançando o sol, assim, sabe? Ai, uma loucura, povo, uma loucura. Que povo bom, né? Não, o povo gosta de mangada, gente, né? Porque o povo gosta de... Mas enfim, foi delicioso, assim, sinceramente. É óbvio, né, que no momento eu nem liguei pra isso, que só o quê? Esse é meu momento. A gente não liga pra nada. E é um momento muito especial. A gente tava falando no comecinho, eu comentei sobre tradição. Eu acho super importante a gente manter essa tradição do concurso, que a gente vai falar mais sobre isso, mas é muito mais do que beleza, sorrisinho, tchauzinho. É algo realmente que faz parte da cultura do brasileiro. Então, esse momento, assim, vai ficar pra sempre na minha vida, na minha cabeça. E você ficou metade... Metade vermelha, metade branca, tá lindo. Aí os caras, pra te ajudar, bota o caminhão numa direção só, né? Porra, ali pra virar, fazer um retorno, pra pegar, né, dos dois lados. Não, que é, podia queimar dos dois, porra, né? Ficava igualzinho. É, já saia morenizada, já legal, a marca do vestido. Ia ficar maravilhoso. Cara, que coisa boa. A gente sempre pergunta pra quem vem aqui, o que vocês não viraram quando cresceram? O que vocês queriam ser quando crescer, quando eram novinhas e que não aconteceu? Eu queria muito ser moça. Que eu queria servir... Isso explica bastante coisa, né, meu? É. Antes do programa começar, ela, nossa, adoro turbulência. É. Turbulência, quando eu pego, eu acho mó barato. Adoro. Gente, eu acho a adrenalina do avião e do aeroporto a coisa mais gostosa do mundo. Sério? Eu amo conhecer pessoas em aeroportos, conversar com a pessoa que senta do meu lado no avião. Eu gosto de viajar. Nossa, assim, eu pedia pros meus pais pra viajar sem eles, assim, quando a gente ia visitar a família, alguma coisa, eu falei assim, pode ser um dia antes ou um dia depois? Só porque eu queria viver tudo sozinha e conhecer pessoas.
E eu achava que ser aeromoça era a melhor coisa. Você serve e viaja o Brasil e o mundo. É, viaja de graça, certeza, né? Eu tinha certeza que eu queria, que eu ia ser aeromoça. Fora que a turbulência gera assunto, né? Começa a tremer, eu falo assim, vamos morrer. Ah, né? Exato. Já vamos, começa a bater um papo vamos legal. Vamos puxar um pai nosso. Vamos puxar uma oração junto aqui. Você já tem assunto pra começar, né? É que eu gosto de pular de paraquedas. Eu adoro um... Nossa, gente, vamos... Eu vou prender essa Miss. Menina, tu tem o Miss Universo, tu não inventa essas coisas, não, pelo amor de Deus. Vamos não fazer esse ano só? Mas depois, dia 14 de janeiro, tá tudo liberado. Vamos, legal, vamos esperar passar? Eu achei legal quando você falou que gostava de turbulência, que se divertia, a Mona Lisa comparou a turbulência com o quê, Mona Lisa? Com o ônibus, sabe? Na minha... Porque assim, gente, a minha primeira vez andando de avião foi pra vir pra cá, pra São Paulo, pra participar do Miss Brasil, tá? A primeira vez, nunca tinha entrado no avião. Gente, tá vendo? Eu sou doida, entendeu? Só me meto nessas coisas. Então, assim, eu super novinha, já participando de uma grande responsabilidade, que era o concurso. Minha primeira vez andando de avião. E aí, assim, foi um horror, né? Eu vou contar rapidinho. Eu converso demais, tá? Qualquer coisa você faz assim. Vai embora, diretor, Mona Lisa. Mas vou contar essa história, que ela é ótima. É, lá em Teresina, o aeroporto, ele é um aeroporto muito pequeno. E aí, a gente tem que sair... Mesmo, a gente não é como São Paulo, sabe? Que você a gente quase dá sinal para avião para pegar, né? É, já peguei lá, tipo eu isso. Não sei. E aí a gente tem que sair mesmo caminhando, sabe? E aí que você entra no avião. E aí, assim, como eu tava ali entrando, aquela parte de ir pro aeroporto é muito importante pra Miss, né? Aquele momento de estou indo para o concurso. Então, você grava, vai todo mundo te levar no aeroporto. Imagina, a cidade pequena, então, todo mundo leva, né? Então, assim, foi minha família, todo mundo tava lá nesse esquenta, né? E aí, eu acabei me empolgando, fui conversando, fui dando entrevista, fui conversando com o pessoal. E aí, teve um problema com minhas malas, a gente teve que resolver. No fim de tudo, eu tava... Perdeu o voo? Não, calma. Eu já... Você tava super feliz. Ela perdeu o voo. Assim, olha o meu avião. Teresina são dois por dia, né? É. No aquele caso, ali, aquele no que caso, saiu... não é o meu. Cara, não, né? Por... O meu avião já estava no limite. E aí, quando me avisaram, a moça... Olha, eu não vou nem falar o nome dela, porque eu não sei se isso pode prejudicar ela ou não. Porque ela foi um anjo na minha vida. Ela falou, ela deu um grito, ela falou assim, Mona Lisa, ela me conhecia não sei de onde, mas ela falou, Mona Lisa, pelo amor de Deus, você tá atrasada, só tá esperando você. Você tem noção? Só tava me esperando. Tipo, um avião tava lá parado, me esperando. E aí, eu falei, meu Deus, eu não acredito. E assim, Misses, quando a gente tá indo pro aeroporto, é um momento especial, a gente tira fotos, e algumas pessoas dão ideia de gente muito produzida, o que não é uma boa ideia, tá, Misses? Quando vocês estiverem indo pro concurso, coloca um tênisinho. E eu tava com um salto desse tamanho, e eu tinha que passar naquela parte do... A escadinha. Do raio-x ali, e eu tive que tirar o salto, só que eu não tinha mais tempo. Então eu peguei o salto, botei debaixo do braço, e saí correndo que nem doida. Olha a classe da Miss. Não, já começou ali, entendeu? O aperreio. Aí eu comecei a correr desesperado. E aquele sol quente. E é... Gente, o sol de Teresina é tão quente que frita um ovo no asfalto. E eu caminhando naquele asfalto. Tá, gente, criando bolha no pé. E eu correndo desesperada. E tem, no aeroporto de Teresina também você tem uma visão onde as pessoas que não, enfim, não vão embarcar, elas podem olhar. E aí todo mundo olhando ali, me esperando, né, pra me com ver plena. Eu correndo. Desesperada. E aí, quando eu entrei no avião, todo mundo fez assim, tipo, só tava faltando você, querida. E aí, na hora que começou, aí veio uma turbulência. Eu falei, ai, meu Deus do céu. Você pegou turbulência logo no teu primeiro? Logo. Ela falando... No primeiro que, voo. Logo no primeiro. E ela falando que, não, eu amo. O quê? Ela tá doida? Ah, é divertido. Como assim? Na hora que começou a turbulência, eu falei, não, tudo bem. É como se eu estivesse no ônibus, numa rua lá de casa, toda cheia de buraco. É a mesma coisa. A diferença é que se cair, é queda livre, entendeu? Só essa. Eu só quero que morra rápido. Eu só pensei isso. Eu quero dormir. Eu só apagar. Não, eu falei, cara... Desmaiei, não vejo nada, eu só cara, isso. Não tem um... Não posso, aquela positiva tóxica, sabe? Então, assim, eu não posso ficar reclamando que semana passada eu tava toda suada naquele ônibus. Agora eu tô aqui, tá tudo certo. Tem tudo certo. Nada, tá perrengue ótimo. No avião tá ótimo. Nossa, perecer que seja num bom ar-condicionado. Né? Exato. Todo não é mal, né? É, respirando aquele oxigênio puro. Imagina! Qualidade. Imagina. Só eu, mas... Eu entro num avião, ele sobe, dá um sono. Dá um sono em vocês. Nossa, também? Nossa, eu não... Cara, eu porque eu me falaram dormido. Que diminui a quantidade de oxigênio, sim, né? Pra dar uma molezinha.
Eu evito dormir na noite anterior, não vou mentir. Eu viro noite... Pra entrar e dormir. Pra entrar e dormir. Assim, eu vou. Então, se cair, se não cair também... Tipo, não vou nem acordar, aí, né? Aí o almoço já chegou e me falou assim, querido... Chegou. Há muito tempo. Eu sou ponto essa final, também. Sabe? Chegou. Muitas vezes eu já tô dormindo, o avião tá subindo e eu só acordo quando ele pousa. Não. Eu já dormi antes de subir o avião. Só assim, ó, tá, entrou, sentou. Eu sentei, foi, acabou. Na hora que eu vejo, eu falo assim, eita... Eu só confiro se tá no lugar certo mesmo. Falei, aqui e aí já me falaram que é o oposto em Las Vegas. Tipo, eles jogam mais oxigênio nos quartos pra você não conseguir dormir e descer e jogar mais. Olha, tem sentido isso, hein? Me falaram que é assim nos hotéis em Las Vegas. Às vezes não é oxigênio que estão jogando, né? Às vezes é coisa. Você tá sendo muito fofa. Às vezes é oxigênio, né? Pode ser. Tem coisa que faz isso, que olha, se jogar que é quatro partículas no ar, nossa senhora, a gente sai doida. Desperta, legal. Desperta bem, fica acordadão. Ó, tem outra coisa que a gente pergunta pra todo convidado que vem aqui, que é o seguinte. Elas não responderam, você sabe, né? É? Elas, como assim? Elas não responderam que elas queriam ser. Eu falei que eu queria ser. É verdade, a Mona Lisa falou. Ai, gente, é porque eu vou enrolando, vou contando essas histórias, sou terrível. O que é que eu queria ser? Quando você era criança, o que ai, gente, vocês vão rir de mim. Deixa eu pensar, que eu quis tanta coisa, meu pai. É, eu sempre quis ser modelo, né? Porque eu sempre fui magrela, então pra mim só via aquele... aquele norte pra mim. Eu falei, alguma coisa tem que estar certa, então... Eu queria muito ser modelo. Eu queria muito ser bailarina também, porque eu fiz balé, então... É normal a gente ter essa vontade. Mas uma coisa que eu acho que eu lembro até hoje, assim, que quem estudou comigo na sexta série vai lembrar que eu fazia muito isso. Falava, gente, eu, tipo, brincava, fazia todo mundo meio que votar. Eu queria ser presidente. Eu falava que eu seria a presidente do Brasil. Não, tipo, de um dia que eu tirei ainda isso, sabe? Tem chance. É muito doido. Ainda tá em tempo, tá? Deus que me defenda. Mas, assim, imagina, eu queria ser... presidente, tipo, eu falava isso assim com uma certeza. Eu falava, professor, eu vou ser presidente do Brasil. Você não tá entendendo, eu vou ser presidente. O pessoal daqui da sala já vai votar em mim. E eu fazia assim, claro, eu sou... Já eu falei, tem uma turma toda votando. Já tem um eleitorado. Eu falava com uma tanta certeza, assim, que o pessoal às vezes, tipo, acreditava na minha pelo loucura. Pelo carro de bombeiro, uma vereadora, você pega tranquilo. Olha, pode começar por aí, viu? Não tá longe, tá? Pra começar essa carreira. A Miss... que ela passou a coroa, acabou verdade, de ganhar e virar. É mesmo? Tem uma Miss que foi eleita? Não, não presidente, né? Sim, claro. Não me diga! Você não me diga! E o nome dela é Simone Tebet. Simone Steppe. Antiga Miss. Desculpa, mas, poxa, é deputada estadual, muito legal, do Amazonas. Quem é? Isso mesmo, Mayra Dias. Mayra Dias. Mayra Dias. É a primeira Miss eleita? Não, eu acho que já teve uma. Não sei. Vamos deixar para os missólogos responder socorro. Pra gente. Tá lá, você com certeza sabe essa informação. Eu adorei que eu descobri isso hoje do missólogo. O Charles Henrique pede de vai responder isso pra gente. Eu a não gente imagino que seja a primeira. Tipo, nos Estados Unidos, eu sei que já tiveram outras. Acho que não. Senadoras, acho que diplomatas. Já vereadoras, alguma coisa nesse sentido de... Enfim, outras... Mas Miss Brasil, eu não lembro. Pode ser que tenha tido, mas... Olha aí. Não recordo. Miss Brasil, olha aí. Então aí, vamos... ó. Depois, Mona, agora já é você. Já tem uma galera da produção procurando. Daqui a pouco chega. Daqui a pouco... Hã? Gabriela Marcos. Ela Miss Brasil, do Rio Grande do Sul. Isso mesmo, 2000 e... Você vê, né, ó. Tem bancada da bala. Tem bancada, tem bancada do Agro, vai ter bancada das Miss agora. Tem um missólogo aqui, vocês não estavam sabendo. Mas é verdade. Vai ter bancada da Miss agora. Não sei, acho que deputada, não sei. Vamos descobrir daqui a pouquinho, a gente retorna pra vocês. Nas eleições, isso a gente sabe. Deputado estadual também. Olha, bancada da Miss. É, então. E futuramente aí, Mona Lisa alcança. Aqui no WhatsApp de um que entende muito, tá dizendo que Mari é a segunda. Vamos ver se ele manda. Olha só, temos um missólogo. Vamos mandar um beijo pra esses missólogos que acompanham a gente. Minha vida. Não, vocês são maravilhosos. É surreal o apoio que a gente recebe. Juro pra você. Muitas vezes eu preciso me beliscar, porque eu não acredito o amor. E quando me perguntaram assim, como é que você se sente depois de ganhar o Miss Brasil? O meu primeiro sentimento forte foi culpa, porque eu não consegui... antes de tudo, porque eu senti uma culpa de não conseguir agradecer
todo o amor que eu tava recebendo. E até a Martina, que é a diretora hoje do Miss Universo Brasil, ela foi Miss Brasil em 2015. Também. Aí eu virei e falei, Martina, eu me sinto uma culpa tão grande que eu não consigo agradecer nem as mensagens de parabéns por ter ganho. Aí eu falei, quando é que você conseguiu responder todo mundo? Ela, até hoje eu não respondi. Imagina! Isso foi em 2015. É, aí eu, poxa! Tem um chefe meu que ele dizia um negócio, que você tá trabalhando, saiu de férias, tua caixa tem 500 e-mails. É. Você dá shift del. E começa do zero. Se for importante, vão te ligar. E é isso, entendeu? Ai, não, mas eu não consigo fazer isso. Segue essa vida, entendeu? Cara, é muito carinho que a gente recebe. É muito carinho. É uma coisa muito louca. Eu não podia imaginar. Mas tem uns doidos. Tem muito. Tem uns doidos enchendo o saco. Tem. Muito. Já te prometeram quantas cirurgias plásticas aí? Nossa. Não, é assim, é tipo, eles... Opa, eles são esse, assim... Esse doido aí eu quero, hein, ó. Manda mais um reconhecimento. Se elas não aceitam, nós lá, topa. Nós aceitamos. O quê? Não, vem, não. Nós. Não, mas olha só, sabe que... Mas a verdade ontem, é que eles são muito, assim, eu boto alguns, até peito, né, dependendo. De graça, DVD. Não, ontem eu recebi uma mensagem... Eles são bem eufóricos, né? Não, eles são maravilhosos. Mas eu, de verdade, eu gosto até dos haters, tá? Eu... Não, mas larga tô... a mão, larga mas a mão. Mas isso que eu tô falando... Eu gosto até dos haters. Eles me divertem, não, sabe? Não, mas eu tô falando dessa parte da cirurgia, inclusive, mais dos haters. Eu sei que tem as pessoas legais que gostam de dar dicas, mas tem aquela galera, aquela galera que fica tipo assim, nossa, você tem que ver o seu nariz. Dando uma cutucadinha. É, tem uma fica galera fica procurando assim, defeito. É, nossa, agora desgraçado. Você tem que fazer isso. Aí, tipo, você faz. Ah, você tem que fazer o cabelo. Nossa, você tem que fazer... Tem coisas que são positivas. Claro, a gente quer receber esse feedback, porque a gente quer estar no nosso melhor. Mas é tanto amor, tanta paixão. Às vezes dá um leve toque na insegurança. Mas é, ontem, verdade. Por exemplo, um dos fãs encontrou dentro do jogo Sims, sabe? Tipo um videogame de computador. Sim. Que eu existo lá dentro. Hã? Como você assim? Tem... Eu... Criaram o meu personagem dentro de um videogame. Aí eu fui e falei... tirei um print. E virei e mandei no grupo da família assim... Ganhei na vida. Eu sou um personagem num videogame. Acabou. Ui! Ganhou na vida e quebrou nossa meu câmera. Deus. Puta merda, ô! Caramba, você vê? O que tem, diretor? Tem nessa caneca, agora eu vou falar. É a mesma coisa que joga em Las Vegas, é a mesma coisa. É Red Bull. Tá. Pergunta o que ela tá bebendo. Não, é melhor não saber. Limão. Melhor não saber. Gás e limão, né? É isso. É. Emagrece e tudo mais, que eu fiquei sabendo. É verdade. Não, mas e aí isso foi muito legal. Eu falei assim, cara, como é que vocês encontram essas coisas? Eles encontram cada coisa na internet sobre a gente. Tá, assim, entre nós aqui, ninguém tá ouvindo. Não dá um medinho, não. Porque a pessoa começa a ver muito tua vida. Que, assim, não sabe tudo. Começa a secar, mas não dá um medinho. Assim, sabe da minha família. Sabe as coisas até da minha família. Uma coisa tipo, John Lennon, assim. Isso é meio preocupante. Eu tenho medo dessas o coisas. Uma coisa Ai, ali, ó. O diretor, não, ele consertando ele tá arrumando, a câmera. Relaxa. O diretor tá arrumando desculpa, a câmera. Quebrou? Não. Quebrou. Quebrou, depois nós passamos a conta pro Dadá. Ô, Dadá. Tá fudido, hein, Dadá? Já tranca a porta, Bolívia. Hoje, Dadá não sai daqui. Não, eu fico impressionada com tudo que eles descobrem. É verdade. Então, por exemplo, eu vi um BuzzFeed outro dia sobre mim. Tipo, 17 fatos sobre mim é uma média. Aí eu falei assim, caramba! Que maravilhoso! No BuzzFeed. Você tem BuzzFeed, isso é... Tem e aí fizeram tipo um quiz de o quanto vocês conhecem. Aí eu falei assim... Eu tava lendo, eu falei assim... Caraca, nem eu lembrava nem eu isso sobre mim. Tu tem Instagram? Eu não eu acho que deve ter um Instagram. Não, calma. Terminava. Não, aquele Instagram... Tem uns Instagrams que eles, tipo, acompanham tudo. Então, tipo, a Mia postou um boomerang e eles repostam. Tipo, qualquer publicação, qualquer marcação. Tem coisas que antes mesmo de você postar, eles já têm. Tem, ainda meu tem. Meu Deus do céu, mas... Sério. Aí, tipo, eles, porque isso é muito preocupante. É, porque eles recebem de outro... Porque todo mundo se comunica. Que é uma rede grande, mas também uma rede pequena. Então, todo mundo meio que se conhece. Ó, eu vi a Mia que em tal lugar gente. E manda foto. E tem ainda isso? É que eu não tenho olhado, mas tinha um Instagram que ele, tipo, repostava tudo que você faz. É maravilhoso tudo isso. É maravilhoso. Até agora, meu ver, é um pouco assustador. Não, até agora, não, sinceramente, eu não me assustei. Porque eles realmente gostam de, tipo, estar ali... Nossa, a galera é fofa, bem legal. Assim, eu tenho... Me dá uma agoniazinha do povo meio que indo atrás demais, entendeu? É, nunca há um limite, nada. Há um limite ali, entendeu? Olha, pra mim, ainda não passou. É. Às vezes eu fico surpresa com o quanto eles sabem. E como eles descobrem. Tipo, a pessoa manda mensagem pra você assim...
você está em um restaurante tal agora, né? Nossa, mas eu ia me mijar inteiro, gente, rapaz. Eu acho que eu tô até pensando, tipo assim, aqui. Já, pessoas já apareceram em lugares, assim. Se eu posto um stories e eu marco o local... Você já tá naquelas de postar depois que você vai só? Às vezes. Que é melhor, né? Eu pela segurança é legal, isso. Né? É, segurança é legal. Acho que é legal. Porque acho tem que é um pessoas legal. Muito legais que estão ali assistindo a gente, mas também tem pessoas que não são tão legais. Então tem que tomar cuidado. Eu tô pensando aqui, se eu tiver alguma coisa, alguma história assim, eu conto aqui pra vocês, mas eu acho que eu não tive nenhum susto, assim, nesse sentido, né? Eles realmente são... A gente costuma dizer que é tipo uns ratos, assim, em qualquer lugar eles já sabem de tudo, sabe? Meu amigo, vocês são rápidos demais. Mas, assim, nada assim que me assustasse, não. Muito pelo contrário. Tô pensando se eu já tive algum susto. É, mas ainda tô no meio do teu reinado. Tá começando. Gente, eu calma, tô assustando. Tem tempo pra puxar aí ainda. Não, mas até agora, comigo, pelo menos, assim, nunca aconteceu nada. Esse domingo eu tava na igreja, tiraram foto minha na igreja. Mentira! Isso eu achei. Isso não é cagaço. Isso. Porque isso você tá lá, tiraram foto, você não viu... Como aí é que tá na internet? Mas isso acontece com frequência. Tá, mas tem que ver quem foi o irmão que... O varão. Porque foi tipo assim, não é foda, hein, varão. Eu tava na missa com a minha família, do nada saiu um celularzão então. Assim. Coroinha, isso é coisa de coroinha. Coroinha é não, tudo assim. O seu look de chegada oficial do Miss Universo. Já vazou? Ai, tem isso, verdade, tem isso. É, tem coisa de vazar. Teve isso mesmo. Verdade. Como é que é? Você tem o seu look de chegada no confinamento, ele é muito importante. Né? É aquilo que marca. E todo mundo fica esperando pelo look da chegada das Misses. Tiraram minha foto no salão enquanto eu tava me preparando. E, tipo assim, fez divulgaram. Porra, eu consegui. Antes de eu chegar no compromisso, antes de eu conseguir. E quando eu fui ver, já tava assim, todas as redes sociais. Mas isso no Miss Brasil que você fala? Isso no Miss Brasil. Pra quando você não competiu no Miss Universo, amiga. Não, eu pensei que você já tava vestindo. Eu também achei que era o look de chegada do Miss Universo agora. Não, que ia falar, não, tem que trocar aí. Não, mas trocar, porque já copiaram, já teve. Já teve Patricinha. Muito bem lembrado. Nossa, eu lembrei, você falou isso, eu lembrei de uma coisa agora, que foi exatamente isso. Porque, cara, eles nada passa despercebido. Sério, são muito stalkers. Uma vez, o que aconteceu durante o meu. Antes de eu ir pro Miss Universo? A gente foi, acho que foi fazer a prova do meu traje típico, porque tem um traje típico também lá. E aí, a gente não tinha anunciado ainda quem era a pessoa, era Michelle X, inclusive, que fez o traje. E aí, isso a gente foi pro Miss Universo ou pro Miss Brasil? Pro Miss Universo, já. Tá. E aí, a gente não tinha divulgado. E assim, como, enfim, somos as missas da era da internet, a gente vai postando tudo, vai postando look, o que a gente fez. E nesse dia eu postei, a gente fez uma foto na frente do ateliê da Michelle. E assim, foi uma foto que não dá pra ver nada, parece uma casa mesmo, comum, sabe? Não tem slogan, não tem nada assim que isso aqui é um ateliê. E aí, gente, olha que loucura. Eu fiz uma foto, assim, encostada no muro e apareceu o formato da janela, sabe? Da casa dela. E aí, eles foram lá, no Instagram da Michelle, acharam uma foto de dentro do ateliê que tinha a mesma janela, só que por dentro. E falaram, ela tava lá no ateliê da Michelle X, então o traje típico é com a Michelle X, a gente já sabe de tudo. É maluquice, tipo, né? Eu juro. Eu sou um pouco assim, confesso também, tá? Sou stalker nesse sentido. Mas assim, eu fiquei realmente muito impressionada como... Cara, agora eu tô me sentindo muito mal, sabe por quê? Juro, eles são muito agora assim, eu tô rápidos. Me sentindo muito mal, porque eu fiz um pouco disso. Não com você, mas olha, eu acredito muito em jogar energia e já visualizar as coisas, né? Então, eu tô competindo no Miss Universo e parte dessa visualização que eu crio... Tá aí agora, tô contando aí um pouquinho dos meus segredinhos pessoais. Eu queria saber exatamente como que é o apartamento da Miss Universo e aonde ele fica. Ai, meu então, Deus. Então, olha a loucura que eu fiz. Eu faria isso. Eu peguei... Porque eu quero, assim, eu sei no mapa onde fica. Já escolhi qual que é o supermercado que eu vou comprar quando assim. Eu morar no apartamento. Eu peguei um vídeo da Miss Universo chegando no apartamento pela primeira vez. Você está gravando isso? Ai, meu Deus do céu! É, tá ao vivo. Você tá ao vivo. Tudo tá bem. Ao vivo também. Corre o risco de ser desclassificado agora, por maluquice? Corre. Claro. Mas tudo bem. Olha só, tá bom. Peguei o vídeo. E aí, eu dei pause pra poder conseguir ver ela entrando... o que tinha do outro lado da rua. Cara, aí eu tirei um print, aí eu dei um zoom,
consegui ver mais ou menos qual que era o nome do restaurante. Aí eu entrei na internet, no Google Maps, e coloquei dentro de Manhattan aquele restaurante. Tinha várias localidades. Aí eu fui pegando outras informações. E eu vi que era numa esquina, etc. Aí eu achei exatamente qual que era na esquina. Qual que vi a direção dos carros. Caramba. Então, encontrei tudo isso. Que gente aí, perigosa. Depois que eu achei a rua, eu peguei aquele bonequinho do Google Maps, coloquei na rua e olhei. Tinham três prédios. Eu falei, qual desses três? Aí eu adiantei o vídeo pra quando ela estava dentro do apartamento. E vi a janela. Aí, pela janela, eu reconheci qual dos três prédios que eram. Você sabe então, que ela puxou nossa capivara inteira antes de vir, né? Antes de vir, não é? Ter certeza. Não, então, eu sei exatamente qual é o prédio. Já sei qual que é o dormendo do prédio. Sei qual que é o supermercado que eu vou fazer minhas compras quando eu morar naquele apartamento. Só não sei ainda qual é o meu andar. Dadá, edita isso depois, querido. Assim que ela tiver um relacionamento, manda pro cara. Falou, o cara, ele tem que fugir numa velocidade. Cara, se eu te falar que todas as mulheres são assim... Não, cara. A gente recebeu aqui... A gente recebeu aqui uns peritos criminal que não faz isso. Pelo amor de Deus. Passa batido no perito. Ai, gente, mais uma profissão para mim. Eu não acredito que eu contei essa história. Mais uma profissão para mim. Eu só tinha contado para minha família e agora eu contei. Agora você contou, é ótimo. Mas eu contei para minha família, tô amarrada desde então em casa. Só aí. Vamos falar um pouco. Então, assim, eu acho isso super importante, você realmente visualizar o que você... Mentalizar. Saber. O Miss Universo, ele vai acontecer quando? Dia 14 de janeiro é a final. 14 de janeiro é a final. Quanto tempo é de confinamento? Você vai quanto tempo antes? A gente ainda antes? Não sabe, mas eu acredito que vai ser menos de 14 dias. Porque senão a gente vai passar a virada do ano lá. Né? É verdade, né? Deve ser logo no começo do ano. É, vocês tipo, já vão imagino lá. Que, assim, vai ser... Eu vou tá fechando mala... Vou gritar 10, 9, 8. Pulou 7 ondas, comeu lentilha, foi. Exatamente. Mona Lisa, você ficou confinada há quanto tempo antes? Eu acho que uns 15 dias. 16 então dias, é isso, mais ou menos. Mais ou menos isso. Eu lembro que foi um pouquinho menos do que o ano anterior, que foram 17 dias. Foi um pouquinho menos. E como é que é esse confinamento? O que acontece nesse confinamento? Cara, podia ter eliminação do Miss Universo, né? Tipo, do Miss Universo eu ainda não sei, né? Exato. Vamos aprender agora. A gente tem que ter essa conversa. A gente tá querendo sentar e conversar sobre isso. Porque é importante a gente passar um pouquinho dessa experiência. Lógico. Eu também passei por isso. Eu ficava ouvindo o que as meninas falavam e tal. Mas é o seguinte. O confinamento, ele é um pré... É um pré-concurso, né? A gente sempre fala, fulana ganhou o confinamento, agora só falta ganhar a final. Porque o confinamento é muito importante. É onde eles vão avaliando todas as meninas. Não só... Ali a gente não faz só as fotos, os vídeos para passar na final. A gente passa também por várias pequenas provas, né? Então a gente faz ensaios, dá bastante entrevista, vai para restaurantes. E ali eles vão percebendo como é que essa Miss se... né? Quanto a atenção ela chama, né? O quanto ela tá comprometida, porque a gente tem horários, são extremamente rígidos, tem muitas regras. Tem psiquiatra que acompanha muito dessas chaperonas provas também. E entrevistas. É verdade. O quê? Tem chaperonas. Mas anota aí no teu dicionário de Miss, tá? Chaperona. Chaperona é uma... Que nome estranho. Um abrasileirado de chaperones, que, em inglês, que é a pessoa que, tipo, fica cuidando e vigiando de você. Isso. Entendeu? Então eles trouxeram. O chaperona vem do termo do Miss Universo, do chaperones. É o Bedel, né? O inspetor. É o Bedel, exatamente. É o famoso isso. Bedel. É o que fica cuidando da Miss. Antigo, né? Meio de Bedel. Meu vocabulário é metade culto, metade vida louca. Eu fico nesse meio campo aí. Então chama Aê, Dadá, mó chaperona você, hein? Dadá, Dadá! Mas sabe o que ninguém sabe? E eu não sei se isso é de propósito ou não. Sim. Mas, por exemplo, no meu confinamento, a primeira noite a gente dormiu 6 horas. Depois a segunda, 5. Uhum. Depois 4. Depois 3. Depois 2. Na última noite eu tive 1 hora de sono meu só. Deus. E eu acho que isso faz parte da prova também, porque... De resistência, né? Não, mas assim... É eles querem te ver. Como é que vai você cansada? Como é que é você quando tá com dor de cabeça? Quando é que é você...
sem estar bem-humorada. Porque eles precisam legal, te imagina, conhecer cansado. No seu pior. Mas porque é você vai viver isso. com eles por um, por um bom tempo, né? É exatamente isso. É tipo uma prova de resistência. A gente começa... No primeiro dia, eles são super legais. Então, você chega... Como é, geralmente... Enfim, vários países, não, calma aí, né? Vamos lá. No primeiro dia, eles são super legais? Não. Todos os dias, eles são muito legais. Não, no sentido... Não tem, assim... não tem nada ah, de... Ela já passou e ela fala que... Eu posso falar. Você que tem que puxar ela o saco. Ainda tem, ela ainda tem um contrato. Mas eles são mesmo. Eles são muito queridos. É porque fez para eles que, tipo, tem não. uma tortura ah, gente, coisa. Mas aí tem que ter um pouquinho de interpretação. O que acontece? É, como ela tem contrato pra assinar, tudo bem, eu entendi. Eu já posso falar, já foi minha vez. Não, mas assim, eles são legais no sentido de... Eles dão um pouco de espaço, assim, tipo... Fingem que vai ser tranquilo. Depois o negócio começa a aperrear, né? Então, o que acontece? Quando a gente chega lá, são, no meu ano, foram 95 países. Então, imagina, 95 meninas. No Miss Universo. É gente. No Miss Universo. É muita menina. Então, cara. Imagina, pra chegar, a gente chega lá... Faz, assina, né? Fala, é, a gente responde algumas perguntas. Então, assim, quem é você? Qual é o seu propósito? Eles já vão colocando alguns questionários pra ir e colocando essas meninas em grupos, separando em grupos, determinando pra que tipo de vídeo elas, né, vão gravar. Então, enfim, a gente faz toda uma seletiva. Imagina 95 meninas. Uhum. Demora um dia e meio, assim, no mínimo, sabe? Então, nesse primeiro dia, é tranquilo, porque a gente vai lá. Inclusive, vai acontecer a mesma coisa, é de praxe. Você vai lá, você vai anotar, vai falar, enfim, todo, vai responder lá os questionários. Depois, a gente tira uma foto, uma coisa assim, pra ficar logo no acho que no Instagram ou no site, eu não lembro agora. Pra fazer a comparação, né? Dia 1, dia 18. É tipo isso. Já baleada, já. É tipo isso. E aí, eles... Enfim, a gente faz essa parte mais burocrática, por isso que demora um pouco mais. E a gente descansa. Eu lembro que eu cheguei e fui organizando já. Esse é o único momento, Mia, já pega logo essa dica. Vai ser o único momento que você vai ter tempo de organizar a sua mala. Ah, organizar. E não, sim, descansar e arrumar a sua mala. Depois disso, vai tudo virando um caos. Então, tipo, quando eu cheguei, eu fui arrumando. Que bom, já vai veio... apertando o tempo. É, não, já vai apertando o tempo. Daí você, enfim, você tem Mas que você organizar. Mas você tirou tudo da sua mala e colocou no... Tudo. O que é que eu fiz? Eu guardei tudo já looks determinados. A gente tirou foto. E aí, eu tirei foto de todos os looks. Fui pendurando e fui colocando as fotos pra saber que brinco, que vai com o quê... Tudo já super organizado, porque o tempo lá é muito corrido. Então, não dá tempo de você ficar pensando, ah, que brinco que eu vou usar com essa look. Não, você já tem que estar determinado muito antes de estar lá no concurso, porque cada tempo é muito importante pra eles. As chaperonas, elas ficam com um blocozinho, então elas anotam, sabe? Se você for muito indisciplinado, isso vai chegar na organização. Então, você tem que manter os horários. Então, esse é o único dia que a gente tem pra descansar. Depois disso, a gente dorme 2, 4, na final, a gente muda, né, os horários. A gente vai descansar umas 6 horas da noite. No caso, foi assim comigo lá nos Estados Unidos. A gente foi dormir umas 6 horas da noite. 2 horas a gente acordou pra começar a se arrumar pro Miss Universo. 2 da manhã? Gente, que loucura! Isso mesmo. Foi o momento que eu tive pra descansar. E não consegui descansar, né? Porque fiquei arrumando coisa, pensando, dormi umas 2 horas no máximo. Eu vou dizer pra vocês, eu durmo igual um anjinho, assim. Eu deito na cama, não dá nem pra eu pensar assim. Ah, agora eu vou dormir. Isso é bom. Eu não consigo terminar esse pensamento, eu já tô dormindo. É, não. Todo mundo, assim, fala, Mia, eu te odeio porque você dorme muito rápido, assim. Não, é o meu isso sonho. Isso é bom pra você, porque mas você tem que saber desligar vai lá à noite. Né? É, mas vai precisar. À noite antes do... É, o horário troca lá. Não, você não, tem não. Que tá... A noite antes da final é uma emoção tão grande. Não consegue dormir. Mas sabe você não que consegue é, mas dormir não, direito. Mas não é, sabe o que é? Porque você... Eu também pensava assim, eu falei... É o Red Bull que eu tô tomando, é, né? Não, é isso. Eu pensava assim também, porque, cara, eu não vou conseguir dormir, sabe? Só que o que acontece? Você ensaia tanto, você ensaia, tipo, tanto o show mesmo, que quando tá acontecendo o Miss Universo parece mais um ensaio. Entende? E também tem uma parte lá que é o ensaio final. Que aí a gente veste as roupas. É como se fosse o Miss Universo acontecendo. Inclusive, eles distribuem até ingressos pra algumas pessoas assistirem o último ensaio. Então, é, tipo, é tão real, que quando chega na final... Claro, você percebe a diferença, né? Tem milhões de pessoas te assistindo, mas você tá mais tranquila porque você ensaiou várias vezes aquele momento, sabe? Então você vai ver esse sentimento ah, é diferente. Não, eu não consegui dormir nem na direito, nem na noite antes da final do Miss Brasil e nem na noite depois que eu ganhei. Só não... Eu, assim, as únicas 2 noites da minha vida que eu não consegui dormir. Agora, deixa eu falar...
Quanto tempo dura esse show, essa apresentação? Porque 95 misses se apresentando... Ah, mas elas não... Não, não. A preliminar acontece alguns dias antes. Vai. Onde todas desfilam. Isso é no confinamento, a preliminar. Mas na final mesmo, que passa na televisão, são só... Muda de ano pra ano, mas normalmente são 15 escolhidas. Ah, tá. Ou 15 ou 21, às vezes varia entre ali. E aí vai cortando durante o programa, e aí, né? A gente tá em... Desculpa te interromper, mas a gente tá em ano de Copa. Verdade. E acho que no meu ano teve alguma coisa em homenagem à Copa, ou Olimpíadas, alguma coisa assim. E aí foi 20 países, né? Foi por continente. Pode ser que aconteça alguma coisa pode nesse ser. Sentido. Então, assim, vamos dizer pra homenagear, assim, se for... Não sei. Tá, vamos lá. 15, 20. É, no máximo. Todas elas fazem um biquíni. Isso. Depois corta pra 10, todas elas desfilam de vestido de gala. Depois corta pra 5, todas elas respondem a pergunta. E às vezes cortam pra... Ou a 5 de novo, respondem mais uma outra pergunta ou um tema. Ou somente 3. É. Essa pergunta, vocês sabem o não. que vai ser na hora? É... Não, tem temas. Já vou no o que Miss Brasil não tinha. É, eu acho que o Miss Brasil no fez Miss isso. No Miss Brasil, você foi. Chega lá e você recebe... O que perguntaram pra você? Sabe de uma coisa? Só eu que não você acha lembrar. Sobre o boi bumbá? É, você exato. É garantido ou caprichoso? Tá ligado? Sou garantido. Eu ia umas perguntas assim, falei assim, vamos lá. É, assim... Como funciona o impedimento? Não, mas tem umas perguntas um pouco... Às vezes tem umas perguntas estranhas, assim. LeBron já James. Tiveram mais. Hoje não. Hoje as perguntas são hoje muito mais... Hoje as perguntas estão bem melhores são bem melhores, já são... Dá pra estudar um pouco, mais ou menos, claro. Que linha vai? Não. Claro. Assim, eu acho que dá pra... Ela fala não, eu falo claro. Claro que não. Olha só, tá no Miss Universo... Né? Não, não. Olha aqui, vamos lá. No Miss Brasil, não. Porque poderia ser qualquer coisa. É, poderia, verdade. Eu gosto muito da energia do Brasil. Gosto muito. É caótico. E aí, no Miss Universo, pelo menos nos últimos anos que eu conversei, elas recebem uma lista de temas. De temas, é isso. Saúde mental, Nações Unidas, etc. Vamos perguntar da guerra esse ano, certeza. Com certeza. Certeza. Fica essa aí, ó. Essa dica. Vai cair aí. Pra você essa daí, hein? Já relações pode anotar. Internacionais. Pode anotar. É. Vai cair a guerra. Da guerra. Rússia. O que você acha Ucrânia. Sobre a guerra? Você fala, pô, paz, não sei o quê, tá mó errado. Putin, mas Putin, mó fraco que... das ideias, entendeu? Cara, sabe o que eu acho que vão perguntar assim? Ah, o que você diria pro Putin? Eles gostam muito de fazer isso, assim. É, o que, tipo, que você que... diria é verdade, pra... É verdade, é verdade. O que você diria pra uma pessoa... Ela já tá anotando tudo. Você tá vendo como tá ela é louco, nerd. Meu? Tá louco? Que isso? É isso. Que isso, cara? A gente tava falando pra mim. Não, você veio pro Putin, exato. Tá louco, cara? Para com essa guerra aí, meu. Mas é. Como é que você fala assim, russo? Entendeu? É. Não, mas tem que responder. Aí é mais difícil. Aí é complicado. Não, rola umas perguntas polêmicas. Assim, por que que eu falo que a gente tem uma noção? Porque geralmente são assuntos polêmicos, assim, sabe? Não é tão banal. Não, assim, já foi, tá? Já fizeram perguntas, tipo, o que você faria se você fosse um fantasma? Já aconteceu. Meu Deus, essa. Mas, por exemplo, na pandemia, se você fosse um líder mundial, o que você fazia pra combater é a pandemia? Essa é boa. Essa é verdade. Pergunta é boa. Ou não, na verdade, eu acho que assim, o que você faria diferente dos líderes? Porque, cara, se todos os líderes pensando juntos não conseguiram pensar numa solução, você vai dar 30 segundos pra uma menina na frente de milhões de pessoas encontrar isso. Essa solução? Olha só! É uma sacanagem, Mas enfim, eu fiquei são, com o coração apertado por essa garota. Não, são coisas assim, mais polêmicas. Por isso que eu falo que a gente tem uma noção, assim, né? Porque a gente vai pesquisando o que é tipo prova do Enem. Nossa, eu ia fazer agora. Redação do Enem. Você não sabe o que é, tipo, mas a temática dá pra você chutar mais ou menos ali. É tipo isso. E no meu ano, ela inclusive foi muito mais difícil, porque no ano dela não teve nem pergunta, nem adiantaram nem pergunta e nem tema. No meu ano, adiantaram alguns temas, mas eu nem olhei, porque eu falei, não, se eu decorar alguma coisa vai dar merda. Opa, xinguei, gente, eu não posso, né? Eu falei a palavra com M. Você pode. Você pode. Eu não sei se vocês podem como Miss. Não, aqui merda pra gente é vírgula, eu acho. Mas eu acho isso um tema importante da gente abordar, né? O que pode ou não pode de isso Miss. Isso é legal. Porque tem muito mito, não é? Sim. Então, o que a Miss pode aqui? O que a Miss não pode? Por exemplo, eu sei que vocês falaram aqui, comentaram antes, que não pode postar foto com bebida alcoólica. Não é? Verdade. Por isso que a gente botou essa canequinha. Tá aqui dentro da cachaça, né? Mentira, não é, não é. Ela, ainda bem que tá energética. Ela não pode, ela tá com o contrato do DVD. Não fode a menina, pelo amor de Deus. Deixa aí do lado pra aparecer. A Martina marcou uma reunião às 10, tá? Hoje. Marcou uma reunião hoje, 10 horas da noite. Ih, alguma coisa saiu errado aqui.
Olha vamos, aí. Mia, a vamos Martina correr. Tá sério, a Martina oh. tá assistindo esse ao vivo? Mia, eu vou te levar tá lá pra casa, mulher. Calma. Fica de olho no Léo Dias aí, se ele falar alguma coisa. Fica de olho aqui, ó. Tomara que dê merda, vai estourar isso. Tô brincando. Obrigado. Mas vamos lá, outras coisas, por exemplo. Você não pode ser casada. Assim, do meu ano pra frente, poderá. Ser casada, ter filhos. A partir de agora vai poder. Agora, a partir vai poder. De agora, mas até o meu ano, você não pode. Não pode. Não pode ser responsável por alguém. Não pode ter sido casada, estar casada, ser divorciada. Namorar, você não pode. Namorar pode. Namorar pode. Namorar pode. Pode, é? Olha, pode. Que legal, né? Vocês estão namorando? Eu tô casada. Você tá casada? Tô casada. Tá vendo? Tudo é muito cedo. Eu achava, eu jurava que ela era, tipo, já tinha 30 gente, anos. Gente, é verdade. Assim. Eu tô casada já há 6 anos. Meu olha Deus. Rapaz, mas... Cara, até que eu comecei. Não, isso não é possível, porque você... 5 anos atrás, fazer era calma, verdade. Meu Deus, verdade. Ele já eu tirar minha palma. Oh, meu Deus! Polêmica! Não passar uma pauta antes. Não, é mentira, gente. Corta, corta, pelo amor de Deus. Não, na verdade, eu todo no total, meu relacionamento já tem 6 anos. Sim, isso. E casada... Casei logo depois do rapaz. O rapaz foi buscar na base, hein? Foi. Foi buscar na base, né? Não é? Começou a namorar, não era Miss, não. É engraçado, ele é meu primeiro namorado, já foi logo marido e tudo mais. Já amarrou, lógico, não é besta, né? Não, na verdade, assim, né? Eu cara, não, e olha só a sorte desse rapaz. Ele começou a namorar a menina que andava de ônibus. Na rua esburacada, na Teresina. Esburacada, lá no... bem, hein? E toma né? uma missa de graça. Ele investiu muito aí, bem, olha a aposta. Gente, e eu confesso, ele adora fazer essa piada. Ele ama lógico, fazer essa piada. Lógico. Pelo amor de Deus. Isso é o quê? Fala na tua frente, pros amigos dele, fala assim, meu irmão... Eu sou embaçado. Eu aqui, ó. Abraça pra ver se tu pega um pouquinho da galera e faz as piadas. Eu sou olheiro. Se me aponta que eu falo, se vai virar miso ou não. Ele não deve se perfazer com os amigos dele. Mas é engraçado. A gente se conheceu um pouco. Eu já era Miss, só que Miss tinha ainda. Eu tinha 17, quase 18 anos. Ah, então ele viu o potencial. Ele viu o potencial. Viu ali. Categoria de base, eu tô falando. Ele procura assim, ó, Miss Teen. Vamos ver o que tem aqui. Vamos ver o que tem. Não, não. Essa aqui Mona Lisa aqui é legal. Essa Mona Lisa vai não, ser nos braços. Mas é engraçado, ele só descobriu, óbvio, que eu tinha 17 anos um pouco depois, porque aparentemente eu tenho uma cara assim de ser mais velha, né? Eu sou muito alta, enfim. E isso acaba que as pessoas acham que, enfim, desde quando eu tinha 12 anos, as pessoas já achavam que eu tinha 18, sabe? Então minha cara engana um pouco. Mas depois ele é mais velho que você? Muito mais? 19 anos. 19 anos mais velho? É, 19 anos. Polêmica. 19 não, anos. Não é polêmica. Não, tipo, não, não super, é. Eu também não, namoro mais velho. Rapaz, é 19 anos mais velho. Também então, quando eu descobri, né? Quando ele falou a idade dele, eu também fiquei um pouco assustada. Que né? ele também aparenta ser mais jovem. Ele não, ele aparenta ser mais jovem. Ou agora não, agora tem uns cabelos brancos, já tá nos 42. Ó, mas... Também aqui mandou. Reunião hoje às 10, viu? E urgente, não, e botou urgente. Botou urgente. Eita, morra! Botou urgente. Ai, que legal. Que legal. Tomara. Marcamos um programinha bom, ferramos duas minas. Olha só, que bacana. Pra nós, vou perder coroa. Vou perder coroa porque eu era casada. Aquela... Pra nós, tá incrível. Mas é seu marido que mandou mensagem. Ah, o marido! Qual é o nome do seu marido? Emídio. Emídio. Ele deve estar me assistindo no carro agora. Emídio, não te conheço, mas sou seu fã. Nossa, Emídio. Emídio, receba o nosso abraço. Ai, mas enfim, a gente conheceu quando eu tinha 17, aí... 8 meses, aí eu falei pra ele que eu era Miss, que eu gostava, e fui contando toda a ele minha... fingiu que não sabia. Legal. Não, ele, como ele é baixinho, né, ele disse que a primeira coisa que ele pensou, meu Deus, uma mulher desse tamanho, eu não vou atrar, não vou conversar com ela, não. Mas enfim, ele é pra frente, é piauiense, arretado, foi lá e conversou. Deu certo. E ele se mudou pra São Paulo por gente, causa... Gente, sério. Isso por é você? Por mim. Ele largou tudo, largou o escritório dele, largou tudo, tudo, assim. Sem pensar. Ele, inclusive, assim, já teve outros relacionamentos. Que lindo. Que essa questão de viajar, de ir pra outro estado, sempre foi um empecilho. Pra ele, não tinha... não tinha conversa. Mudou pra outro estado, terminava, né? E aí, quando eu falei pra ele, eu fui muito clara, assim. Logo, eu sempre fui... Enfim, eu era uma menina, 17 anos, mas sempre fui muito decidida, né? Eu sempre corri atrás de tudo na minha vida. Nunca esperei, assim, nada. Então, assim, na hora que a gente começou a se relacionar, de ficar mais sério, eu falei, olha...
Eu sempre tive esse receio. Olha, eu vou ganhar o Miss Brasil e vou pra São Paulo. Ou você topa. E vou meter o pé de Piauí. É. A chance de você casar com uma Miss só passa uma vez, provavelmente. Vem logo, não. Ou você vem, ou você vai rodar. Não, mas eu fui assim, imagina, eu sou grandona. Já falo alto, já cheguei logo botando tudo na mesa. Ele né? ficou então, com medo falei... da agressão, essa é a verdade. Ficou um pouco intimidado, mas eu falei, olha, eu sempre tive receio de namorar, tanto é que minhas amigas já namoravam, novinha e tudo, e eu não tinha namorado ainda e não queria namorar, porque eu sempre tive na cabeça, nossa, quando eu namorar, a pessoa vai querer que, enfim, fique aqui no Piauí, construa uma vida aqui, e eu não quero isso, assim, e apesar de amar muito meu estado, eu sempre quis viajar, eu sempre quis trabalhar, eu gosto de trabalhar como modelo e já tinha isso na minha cabeça, justamente pela possibilidade de conhecer muitas coisas. Então, eu já fui deixando bem claro isso, né? E quando eu fui, assim, imagino, agora parece muito fácil, mas uma menina de 17 anos, assim, sem nenhum tipo de estrutura mesmo e nem pensava, sabe, em qualquer coisa muito grande pra mim, eu já cheguei falando, olha, eu vou trabalhar com TV, eu vou ser modelo, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo, eu quero ser famosa, sabe? Eu já chegava colocando tudo que eu queria. E assim, isso aconteceu, eu já tinha comunicado uma vez com uma outra pessoa que, enfim, eu estava, não era nada muito sério. E a reação dessa pessoa foi, tipo, dar risada, sabe? Falar, não, você, Miss, kkk, tipo, zoando da desdenhou minha... Desdenhou do teu desdenhou sonho. Desdenhou total. Esse rapaz hoje é conhecido Chora. Como Quinto Beatle, né? É o Baba Chora. Baby. É a Kelly Key. Ele nossa. Tá assistindo agora, falando já. Assim, nossa. Há muito tempo. Eu não queria ser esse cara, não, você, querido. Não. Cara, eu lembro como se fosse ontem. Ele desdenhou muito. E eu falei assim... Ele te acompanha ainda até hoje? Já reviu ele? Não sei, já. Você já reviu? Já, eu não posso quando falar ele te como. Viu? Ah, eu quando fui... Qual foi a reação? Oi, Mona Lisa, tudo bem? Não sei o quê. A cara dele ficou de assustado, assim. Eu falei, tranquilamente, óbvio, né? Não sei como que mas é. Hoje, porque e ele a cara tava na dele bosta, era cara. De tipo assim, eu perdi. Mona Lisa olhou pra ele e falou, quer tirar uma foto? Não, não, Mona Lisa foi aquela risada que ele deu pra ela. Ela deu pra ele. Não, dei muita risada. Mas assim, eu não sei como que foi. Mas acho que ele nem deve lembrar disso, ah, não. Ah, ele lembra. Ele lembra. Mas eu falei isso, né? E ele riu, sabe? Tipo, deu, zoou, assim. E aí, assim que eu realmente comecei a ficar sério com meu marido, eu falei, e a primeira coisa, assim, eu lembro como se fosse ontem. Tipo, ele falou assim, é isso que você quer? Cara, que massa ver uma menina tão nova, tão jovem, com tantas pessoas jovens, assim, querendo nada da vida. Você tem determinado o que você quer através do seu trabalho. Cara, o que você quiser, eu tô aqui, vamos junto. E quando eu falei também que eu ia pro Miss Piauí, porque também foi um outro comunicado, porque eu não imaginava entrar no Miss Piauí, eu achava que seria uma coisa pros 25, 26 anos... Eu falei, olha, eu vou pro Miss Piauí. E eu já, eu confesso que eu pensava assim, nossa, será que ele vai rir como da última vez? Uhum. E ele, vamos pro Miss Piauí? Como é que eu faço pra te ajudar? E como é que é isso? Como é que é o concurso? Como é que funciona? Como é que eu posso te ajudar? E, enfim, ele, nessa época, ele largou o trabalho dele, assim, ficou só meio período trabalhando. O outro período, ele me levava pra todos os lugares, porque eu era de busão. Ou de pé. E aí, imagina, eu andando com aquela monte de sacola, com roupa, com um monte de coisa, com salto no sol quente, era terrível. Então, ele me ajudou nesse sentido, assim, de me buscar, me levar nos lugares. E assim que eu... Sem investimento, entendeu? E assim que eu ganhei. Mas o que o você Miss falou ali. É muito verdade, assim, se tiver alguém assistindo que sonha em ser Miss, eu acho importante falar isso, porque eu também pensei que as reações das pessoas, né, eu achei que eu ria, achei que... Não, mas é impressionante como quando você é verdadeiro sobre o seu sonho, aí você, o que você quer fazer. É impressionante como as pessoas apoiam. Eu também recebi muito apoio dos meus amigos, familiares, todo mundo. Eu acho que isso foi uma lição, assim, que mudou muito a minha vida. É, todo mundo te fala que a gente... Não, você conhece alguém que é teu amigo quando você tá na pior. Mas eu acho que é o contrário, sabe? Na pior, sempre aparece alguém que tá um pouquinho melhor e vai lá e te ajuda, sabe? Mas quando você tá subindo, aí sim que você conhece as pessoas exatamente. Que realmente assim, gostam de você. Quem tá torcendo pelo seu sucesso. Quando você tá no auge, incomoda. Então, assim, realmente, os seus amigos de verdade são aqueles que quando você tá bem, eles também estão ali do seu lado. Porque é muito fácil sentir simpatia. Como alguém que tá pior do que você. Ah, deixa eu cuidar de você. Isso é muito fácil, você tá do lado de alguém que tá mal. Mas tá do lado de alguém que tá muito bem, tá em ascensão.
São poucos. Não, felicidade do outro é difícil de... Incomoda, né? É do ser humano mesmo, né? E você vê quem tem felicidade real, né? É muito claro. É verdade. Uhum. E aí, assim, vê assim... Isso não realmente só... foi muito interessante. Não, não só... Muito, você ótimo ponto, você percebe justamente por isso. Principalmente porque quando a gente... O nosso meio é de uma hora pra outra. Sabe? De um dia pro outro, você se torna a Miss Brasil. E tudo muda mesmo. Da noite pro dia. É, literalmente. Você ganha a noite, você acorda no outro literalmente, dia. Literalmente. Então, assim, aí você... É um choque não só pra você, também pras pessoas que convivem com você. E ele nunca, nunca pensou assim, nossa... Nunca foi egoísta, sabe? Ele sempre pensou, cara... Eu lembro que quando a gente tava ali meio estremecido, não sabia se ia continuar pela questão da distância. Ele, cara, independente de qualquer coisa... O seu sucesso, pra mim, é uma das maiores felicidades da minha vida. Eu quero ver você bem. Eu falei, ih, meu filho, sei lá, tá lascado que você vai... Até eu tô quase beijando o Emídio. Faz esse gostoso aqui, que pelo amor de Deus. Emídio agora... Pelo amor de Deus. Não, Emídio agora... Que homem é esse, meu Deus? Emídio dei pause no vídeo, foi no espelho e falou, cabrabão, viu? Emílio, tu é foda, Emílio. Ele é mesmo, eu confesso, ele é. Caraca, hein? E aí ele falou... acabou de elevar a barra. Não, todos os homens agora vão ser comparados ao Emílio. Não aceitei menos que isso. E assim, ele pegou, eu falei, ele também tava assim, ah, se você quiser terminar, tá tudo certo, não sei o que. Eu falei, o quê? Você me meteu nessa, você me ajudou, agora você vem comigo, nem que você não queira. E ele, novamente, por medo de agressão. Exato. Ele já tá em São Paulo, coitado. Tá bom. Eu te falei que mulher nordestina é arretada. Deste tamanho, perigosíssima. Ô, Mia, e você, tá namorando? Olha, essa informação eu não sei ainda, também quero saber. Olha, eu fiz uma promessa pra minha família até o final do Miss Universo, sem homens. Não vai... Eu sou muito romântica, eu invisto demais, então é um foco só. Você é romântica? Muito romântica. É daquela que... Você é cafona? Daqui a pouco o Léo Dias descobre, viu? Que gente, assim, ó, romantismo é cafona, de vez em quando, não tem como. Você é que signo? Que signo você é? Escorpiana. É? E é assim que eu cafona no amor? Não sabia disso. Cara, eu não sei se eu sou cafona no amor. Mas você é intensa. Acho que eu vou ter que perguntar pros meus ex, mas intensa. É. Muito intensa. Então, assim, Você é a famosa 880. Emocionada. Não, eu sou 880. Eu sou 880. Então, assim, eu me entrego demais em tudo. Já pensa em família, já. Exato. Aí ela começa a namorar. Né? Não conheço ninguém assim, não. Duas semanas eu tava casado. Casei rápido. Morando sério. Junto. Mas esses são os melhores relacionamentos. Duram bastante, verdade. Não é? Isso aí. Comemorou quantos anos agora? 8 anos. Manda mensagem pra 8 anos. Essa semana fiz 8 anos de casamento. É muito engraçado, ai, porque assim, conheço as pessoas, aí eu falo assim, coloca aí na agenda, manda mensagem de novo dia 15 de janeiro. É, olha... Eu literalmente conheço as pessoas, eu mandei uma mensagem porque tudo assim, pode mudar, hoje. Né? Tava falando com alguém, eu falei assim, tá, é... Querido. 15 de janeiro, coloca aí na agenda. E outra, esse aí também o cara já vai, ele pode já ganhar o Miss Universo não, também, então, né? Tem ela que fala, já ela projeta. Fala, ela fala pro rapaz assim, ela fala, querido, se você me pegar hoje, você tá pegando a Miss Brasil. 15 de janeiro, de repente, você pega a Miss Universo. Dá uma segurada melhor que pode valorizar. Dá uma segurada que vai ser bom melhor pra você. Que a bolsa, um bom investimento. Melhor que a bolsa, né? É, vai valorizar legal. Não é? Mas também, quando você mandar mensagem, na hora que valorizar também, você não vai ser o único. Então, assim, eu já vi. Eu já aviso que dia 15 de janeiro vai ter uma concorrência fora. Mundial. Manda no primeiro horário. Vai ser ceia por ordem de chegada. Tem que respeitar o foco. Imagina, se dia 15, meia-noite um cara te mandar mensagem... Eu vou investir. Você entendeu? Eu vou investir. Não é? Ela planeja tudo. Você viu que ela já sabe até o prédio que ela vai ficar lá. Então, tá vendo? Exato. Não, ela falou já do eu vou investir. Na cabeça dela, ela já tá pensando na família. Ela já... Com alguém que ela nem sabe quem é. Eu gosto assim. Entendeu? É assim que é bonito. Entendeu? Maravilhoso. É emocionada. Cara, eu tô falando, eu sou 880. Emocionada eu me mesmo. Entrego. Ai, eu consigo, me entrego em tudo. Assim. Eu dou sangue em tudo. Eu não sei meio termo. Agora vamos realmente falar. Realmente não arruma agora, não? Não, que... não, não vai atrapalhar. Não, atrapalha. Vai atrapalhar. E você, vai me dar do jeito... o traje típico de presente pro cara, então, aí já vai dar uma. Não, do jeito que ela falou. Do jeito que ela falou que é emocional, olha aí, fez a Miss Guspi na mesa, Marcão. Porra! Não é? Desculpa. Olha aí. Porra, eu tomei um gola. Fez a Miss Guspi pelo nariz. Tá
bem, né, amiga? Tudo certo. Desculpa, tá bem, tá bem. Não, mas tá, é bom. Tá bem. É bom, ela é muito emocionada. Ela não pode se envolver agora que ela é emocionada. Ela se envolve, o cara fala. O cara motorista de Uber. Mais água. O cara, motorista de Uber fala: esse papo de Miss Universo aí é besteira. Ela fala: é verdade. É verdade. É verdade. Parei, parei. Vamos casar. Isso. Agora me fala um negócio. Qual que é a agenda da Miss Brasil? Depois que você é eleita Miss Brasil, o que você... Ali, olha aí, olha só a agenda, Dada. Não, não. Passa aí o celular. Agenda que eu digo, agenda de compromisso. O que você tem que fazer? Quais são as suas obrigações? E, por consequência, a da Miss Universo. O que faz uma Miss Universo? Não, aí teve muitas perguntas. Então vamos lá, primeiro. Uma Miss Brasil. Ganhou. O que você tem que fazer? Qual que é a agenda? Ah, é de que a Miss, na verdade, ela é uma embaixadora, né? Uhum. A gente usa, a nossa porta é a beleza, mas a gente alcança vários setores, vários lugares, assim. Então, eu acho que ela falou muito bem, é uma porta, realmente. É, a beleza tá ali pra chamar atenção, atrair os olhares e abrir as portas. Mas é muito importante aí, depois que as portas estão abertas, o que que você vai entregar, né? Eu acho que isso é muito importante as pessoas saberem. Entenderem. Que vai muito além da beleza. É, verdade. Então, assim, além do nosso lado profissional, claro, a gente tá em ano de reinado, a gente tá construindo a nossa imagem, né? Então, tem esse lado profissional onde, claro, isso é muito individual, né? Porque cada Miss tem a sua forma, né? A Mia já é muito mais comunicadora, trabalha com jornalismo, então a carreira também tem que ser pensada de acordo com o que ela é, com o que ela gosta. Isso tudo é muito individual mesmo, vai de cada Miss. Então a gente, além de cuidar da nossa questão profissional, a gente viaja assim, o Brasil inteiro. A gente dá voz a muitas causas. A gente conhece, e assim, eu acho legal, uma das coisas que é muito bacana em ser Miss é que a gente alcança todos os públicos. E por a gente ter essa possibilidade de alcançar todos os públicos, a gente também alcança todas as causas que você imaginar. Então, assim, eu tenho um fã de 5 anos, eu tenho um fã de 70 anos. Então, assim, a gente tem esse cuidado de abastecer e dar voz a todos esses públicos. Então, assim, é um ano muito intenso de viagens, de lugares onde a gente ajuda várias ONGs. A gente dá voz a várias causas. Então, no meu caso, eu falei muito sobre essa questão do empoderamento e da mudança. Acho que nem empoderamento é a palavra, mas a mudança dessa nova Miss, né? Acho que do meu ano e um pouco antes também, trouxe essa voz, essa nova imagem da Miss moderna, da Miss comunicativa, daquela que não tem medo de falar o que pensa, não aquela paz mundial, neutra, não, aquela que se posiciona, que fala aquilo que acredita. Veio junto com a internet também, né? Veio junto com a internet, o contato, verdade, muito maior com o público, sem você ter que estar fisicamente no lugar, né? A gente foi quebrando essas barreiras, e né? E eu digo que, assim, ser Miss Brasil é o trabalho dos sonhos, porque você tem a oportunidade de fazer trabalho, sabe? Você tá sendo pago ali pra fazer trabalhos sociais, pra você representar o país e a sua cultura aqui e fora. Aqui você tá ajudando a conectar os povos, sabe? Mostrando um pouco do Amazonas. Você vai ali, você mostra um pouco daqui. Até os próprios brasileiros não conhecem o Brasil. E você tem a oportunidade de ser uma boa influência pra jovens meninas. E tem gente que leva isso como uma pressão, mas eu acho que isso é uma grande... Assim, uma coisa linda, um peso maravilhoso de você ser algo único e descobrir mesmo qual é a melhor versão de si mesma. Sim, claro, você deixa de fazer uma coisa aqui ou ali, mas você sabe que essas decisões que você está tomando, você está influenciando outras meninas. E, cara, a oportunidade de você fazer esse bem social, fazer o bem para as próximas gerações e fazer um bem cultural... É literalmente o trabalho... Pra mim, é o trabalho dos sonhos. É verdade. Eu acho muito bacana a mudança de mentalidade um pouco da questão do... O que é a responsabilidade da Miss. Porque... O que você achava que era a responsabilidade da Miss? Não, porque assim... Antigamente... Isso que eu digo é até anos 80, de repente 90, tudo. A Miss era a imagem da mulher submissa, a bela recatada e do lar. Sim. Não é? Era... Eu acho que tem espaço para todas. Acho que toda mulher tem o direito de ser a bela e recatada do lar, se ela quiser. Mas a gente, acho que trouxe um pouco a mais, sabe? Um outro caminho. Porque, como você falou, esse era o único caminho que tinha, era a única imagem. Exato. Né? Então, assim...
pra mim, por exemplo, no meu, durante o meu reinado, se tem uma coisa que é impossível correr... nem se eu quisesse correr disso e não, nem, queria, nem gostaria, porque foi uma coisa que eu sempre bati e falei no concurso, foi a questão da diversidade de beleza. Então, assim, eu sou a terceira Miss Negra em mais de 60 anos de concurso. Uhum. Então, assim, a gente começou a tocar em feridas, em coisas sensíveis. Mas pra que a gente... mude realidades, para que a gente traga essa diversidade para dentro do concurso, a gente teria que passar por esse processo também. Então, isso foi algo que eles me deixaram super à vontade de falar e de levar mesmo durante o meu reinado, né? Então, esse é um ponto muito importante, assim, que agora as possibilidades são diversas. Ela tem lugar para todas as misses. Acho que muitas mulheres se identificam comigo, como muitas mulheres se identificam com a Mia. E a gente é só um retrato, assim, desse país diverso, dessas mulheres diversas, que têm gostos variados, sabe? Então, eu acho legal, assim, como a gente tinha comentado sobre tradição. Tradição é importantíssimo. Claro que a gente vai se adaptando de acordo com a nossa sociedade. Mas o Miss é justamente essa beleza, né? De como começou, né? As polegadas. Imagina que a gente perdeu a coroa por polegadas. E hoje a gente nem se fala mais em medidas, né? São outros assuntos. Mas da mesma forma que o papel da mulher mudou e evoluiu na sociedade, eu acredito que o papel da Miss também vem evoluindo da mesma forma. A tradição que evolui, né? Da hora. Isso, então a gente tem a mulher do século XXI, a gente tem a Miss do século XXI também. Eu queria fazer uma pergunta, mas antes de fazer a pergunta, Emílio está no chat. Ah, mentira! Ai, meu Deus! Está o quê? No chat? O estúdio inteiro aplaudindo Emílio. Palmas para esse homem. Temos um herói. Emílio, seu gostoso. Desculpa, com todo respeito. Do YouTube? Tá no YouTube. Nos acompanhando. E o que ele falou? Ah, ele só falou muito bom e deu risada. Esse homem é feliz. Esse homem, ele solta kkkkk. Alegria. Se eu recebesse esse tanto de elogio, eu também ia estar muito bom. Kkkkk. Emílio tá kkkk. A louça já tá lavada. Olha, amor, a louça tá lavada. Gente, você tá entendendo. Emílio, onde é que eu encontro o Emílio no dia 15 de janeiro? Eu já falei pra ele que ele tem que fazer um curso pra maridos de misses, porque ele, sério, ele ensina tudo. Ele ensina como se portar, o que fazer, pra, até colar cílios, tá, gente? Até colar cílios? Já aconteceu de eu estar estressada e não conseguir colar. E ele falou, o que é que eu faço? Como é que põe? Eu falei, aqui. Chorando. Ele lá colocando. Ele, calma, vou te ajudar. E aí ele colou meus cílios. Então, assim, amor, é um artista, é toda da obra. Tá de parabéns, hein, querido. Realmente, que homem. Ai. Outra curiosidade que eu tenho a saber qual é a relação entre as Miss? Vocês têm um grupo de WhatsApp, por exemplo, só de Miss? Que nem tem de ex-BBB? Não temos agora. Aí, não temos um atualizado. Não, mas temos, a gente, mas eu acho que eu adoraria. Eu acho que deve ter um grupo. É que ele deve estar dormindo, o bichinho tá adormecido. Mas porra, Dada. Tem um grupo. Ô, Dada, tem um grupo. Vamos agitar esse grupo, Dada? Tá adormecido. Eu quero. Vamos criar. Vamos criar um grupo. Me coloca um como Miss Cacheirinha e coloca no grupo também. Já me falaram que tem um grupo bem ativo de umas Misses. Eu tenho do Miss Universo. Legal. Mas tem uma das Misses do Brasil um pouco mais antigo. É as Miss Alumni, né? A galera, velha guarda da Portela, o nome verdade, do grupo. Verdade, tem um grupo de Misses super antigo. Não sei se tem Misses do Brasil, alguma coisa assim. É, Misses do Brasil. Eu não sei se tem grupo na rede social, na verdade, no WhatsApp. Se as antigas... Tem os dois. Eu sei que tem no Instagram. Se as antigas, deve ser no Orkut, né? Tão não, todas, mas é todas. É. Não, esse grupo é todas. Tudo tipo, senhora de eu idade. Acho que deve ter Miss dos anos 90, tem Miss dos anos 2000, não, tem Miss... É tipo, de todos os anos mesmo. Cara, é um mas grupão, é muito legal. Assim. Você realmente entra pra uma irmandade. É, você é pra sempre, pra todo sempre. É tipo uma família, sabe? Tipo, você entrou agora. Eu faço questão de chamar elas de irmã, assim, por exemplo. É tipo isso. Alguém, é eu mando uma mensagem, irmã, tal. E você conversa com muitas misses? Vocês se conversam? Velho? Eu puxo Sim. muito assunto. Sim. É. A gente eu conversa tive bastante. Eu tive muita sorte que o meu Miss Brasil só foram 5 meninas. Então, no dela foram todas as 27 candidatas. O meu teve uma seletiva à distância, né? Então, começou com as 27, depois foi cortado pra 16, pra 10, pra 5. E teve só a final, né? As 5 foram confinadas. Aham. Uh-huh.
Então, a gente teve uma oportunidade de se conhecer muito bem melhor, bem, né? E passar muito tempo juntas. Então, por exemplo, quando você tem 27, todo mundo senta na mesma mesa. Sentamos de um lado. Não, você tem menina que você nem memoriza o nome de todas as meninas. Uhum. Não, é só pelo estado, tá? Você não chama, existe você falar pelo nome. Vem cá, isso, é isso mesmo. É isso. É, isso. É tipo, eu sempre... Pra sempre é a Piauí, sabe? Todo mundo se fala pelo estado. Eu pedia pra me chamar de Espírito Santo, porque eu tinha muito orgulho. É. Então elas me chamavam de... Não, Espírito Santo, por favor. Mas chama essa puxada Espírito Santo, é longo, né? Mas olha, eu fui assistir o Miss Brasil ano passado e torcer pra Duda, que era a Miss Espírito Santo 2021. E eu lembro, assistindo o show, eu não conseguia gritar. Miss Espírito Santo! É muito longo. Era muito longo, então eu comecei a gritar Duda. E aí eu falei pra minha torcida toda, falei assim, ninguém vai gritar Miss Espírito Santo. Grita Mia, Mia. Só que aí tinha Minas. Aí ninguém sabia se tava gritando pra Mia ou pra Minas. Aí eu só peguei tudo como se fosse Mia e eu abracei. Foi muito bem, porque na torcida faz diferente. Tá. E quando você grita dois Espírito Santo, Goiás gritou 8 vezes. Exatamente. Essa é a vantagem de ser Piauí, porque é fácil. É Piauí, já dá logo. Piauí é ótimo, é fácil. Piauí. Piauí. E era assim. Como você faz isso? Espírito Santo. Perdeu. Você perde a mão da figura. É verdade. Perde a energia. E fora que no Piauí os caras... Você é doido, doido? Tipo isso. Bora, menina velha. Então eu já falei, não vai rolar. Poxa. Grita Mia, por favor. É, não, mas a gente faz bastante amizade. O engraçado é você falar disso, é que eu, enfim, fiz o grupo do Pernambuco e Paraná, Piauí, ficava... O meu era por letra, acho que o seu não era. Não, mas o meu só tinha 5 meninas, você vai... Mas, o dela era mais... Mas era uma mesa mudou. Só, não precisava nem de um ônibus, cabia no Uber. Você pegava no Uber, te dava um motorista, dava a chave na mão de uma das 5, pode ir. Encontra a gente no shopping. É. O dela já foi um estilo mais pandemia, então foi um pouco menor, né? Enfim. 5 num sandeiro e manda embora, vai. É, o evento foi diferente, né? Foi atípico. Mas no meu ano, como enfim, eu tava todas as meninas, né? A gente fazia amizade, assim, tipo, eu conversava com, sei lá, Goiás no primeiro... No último dia, eu via Goiás de novo, sabe? Era nesse nível. Uhum. E tem uma... No último... Acho que no meu último evento lá do Miss Brasil, foi um dia antes da final, eu sentei, assim, pra conversar numa gravação com a Miss Alagoas. E foi a única vez que a gente conversou. E a gente conversou, tipo, umas 4 horas. Até hoje, somos amigas. Tipo, muito amigas. A gente só conversou no último dia de confinamento. Que legal. Olha a conexão, que é louca. Eu consegui... Eu me sinto muito sortuda, porque eu consegui ficar amiga de todas elas. Né, essa é e a eu verdade, converso é até hoje com todas elas. E foi real, assim. Eu repeti muito. O pessoal acha que a gente que corta o salto, nada. Que a gente puxa a cabeça. E me perguntam muito sobre isso. Ah, tinha essa competição e tal. Eu falei muito, assim, que ser Miss é uma competição de você contra você mesmo. Porque eles não estão buscando algo específico. Polegadas, uma mulher que tem um curso superior em tal coisa. Não, eles estão buscando uma mulher completa. Uma mulher que vai ser um bom exemplo. Uma mulher que vai trabalhar pra caramba. Então... O objetivo é você virar a melhor versão de si mesma. Então, se você tá olhando pro lado e tá... Se comparando, no meu caso, né? Tinha Ceará, Minas, etc. Você tá querendo ser melhor do que a Minas ou tá querendo ser melhor do que Rio Grande do Sul? Você nunca vai ser uma versão melhor de outra pessoa. Então, eu falava muito, muito, muito isso. Porque eu recebia muitas mensagens, tipo, comparação. E eu acho que no final... No final, a energia tava muito linda. As pessoas não acreditam, mas tava muito bonita. E só acreditaram no que eu estava falando no momento que eu ganhei a coroa, agradeci os jurados, agradeci a Deus. E eu virei pra trás e eu só fiz assim. Tipo, e todas elas vieram correndo. É verdade. E foi um abraço tão gostoso, tão verdadeiro, que foi a minha primeira postagem que eu mesma fiz. Foi esse momento de, tipo, eu virando e a gente se abraçando. E elas falaram coisas lindas no meu ouvido e passaram pelo mesmo processo, né? Todas elas, assim, sofreram muito, assim, no sentido de... Abdicaram de muitas coisas, sabe? Pra estar ali. Então, a gente meio que se abraça, assim. Todo mundo sabe como é difícil. Então, e acho que ninguém perde criou ali, né? Muita admiração pela outra. É. Que da hora. Porque você tem que evoluir muito o seu ser. De verdade. Agora, pergunta, assim. Tem... Eu imagino que no Brasil, se foram poucas que se conectaram. Você teve das 27 e vocês já tiveram outros concursos.
tem uns barracos no meio do negócio, porque assim, é muita gente junta, que às vezes não bate, né? E aí, você já viu algum barraco, então, Meia? Então, o meu foi muito sequinho, né? O seu tinha só cinco. Mas tinha e só o de antes? E o do Espírito Santo. Então, do Espírito Santo, o meu ano teve meio que um board, o estado. Eu diria, tipo, um conselho. E eles analisaram as meninas todas em várias categorias. Tipo, eu tive uma entrevista, etc. Não, pra se conhecer. Então, foi... Eu fui selecionada para representar o Espírito Santo através de um conselho. Não passou o meu ano realmente foi bem diferente. Você ainda não passou por confinamento com muita mulher junta. Eu tenho barracos. Eu tenho vários. Vocês querem? Ela vai contar. Calma. Ai, gente, calma que foi. Manda, ela já vem. Por onde ela começar? Mato Grosso. Vou começar com a mocréia do estado. Isso é maravilhoso. Cara, tem vários, assim. No Piauí, eu acho que eu não tive barracos, assim. Eu conhecia muito das meninas. Eu senti um isolamento no Miss Piauí. Porque eu já tinha comunicado que eu não iria participar para algumas meninas. Inclusive, dei maior força para algumas participarem. Já tinha barraco antes. Antes. A Mona... Mas você viu que ela que criou o barraco, né? Mentiu para as outras garotas que não ia participar. Apareceu de surpresa. Ops, cheguei. Ela chega lá. Chega. Qual que é aquela frase maravilhosa do BBB? Tipo assim, vocês... Vocês não sabem o prazer que é. Quem está de volta. Foi a Mona. Eu acho, assim, eu tô deduzindo que eu acho que foi por conta disso, até porque eu não consigo ver outra coisa. Você nunca perguntou pra elas, não? Eu sou aquariana, sabe? Tipo, pra mim, foi, sabe? Eu não fico... Escorpiana nunca esquece. Não, gente, eu não lembro o que eu comi ontem, para. Eu não sou dessa. Eu sou muito de boa, assim. Mas o que aconteceu? Eu não costumo me abater com essas coisas, justamente por ser aquariana, nem tá ligando. Eu nem vejo, pra começar. Quando eu vejo, então, não me afeta tanto. Então, quando eu tava lá no concurso, eu acabei indo de surpresa, assim. Mas porque realmente eu não esperava, eu decidi, tipo, uma semana. Semana antes, dias antes. E aí, quando eu entrei, eu senti um isolamento. Assim, eu sentia que parecia que tinha panelinha, sabe? E eu conhecia muitas das meninas, assim. Conhecia, não intimamente, mas tinha um contato, já trabalhei e tal. Então, eu senti um isolamento. E aí, assim, eu poderia ter ficado... Ai, meu Deus, sofrida que eu sou, isolada, não sei o quê. Mas eu falei, cara, isso não vai me abater. Eu vou continuar dando sorriso, vou continuar tentando puxar a conversa, vou tentar... Sabe? Porque senão eu ia entrar num isolamento, ia ficar num borocochô e ia preciso estar animada, ia preciso estar com aquilo, com o atrastal lá em cima, sabe? E aí eu fui cutucando, entendeu? Tipo, eu sentia que tentavam me isolar, não me chamavam pra mesa pra comer, mas eu ia lá, sentava, sabe? Eu meio que forçava, assim... Vocês vão ter que me engolir. Não, mas assim... Você não foi não a Juliette da sua edição. A minha história é tão parecida com a Ju. Olha aí, excelente. Você foi a Juliette da sua edição. Mas assim, eu senti um pouquinho de isolamento. É linda. Ele tá doido pelos cactos, né? Mas assim, eu senti assim um pouquinho. Mas eu, cara, eu continuei. E assim, tinha umas meninas que não tinham... Ela sabe que ela tá aqui? Eu já marquei ela algumas vezes. A gente até não sabe, né? Pode ser que ela tenha um pouquinho de medo também. Não sei. Vamos ajudar, vamos marcar pra caramba. Talvez. Vamos pedir pros fãs do mundo Miss marcar a Juliette. Manda isso pra Juliette. São fortes, hein? Missólogos, fãs. Os cactos do Miss também são fortes. Depois eu vou mandar uma foto minha com ela, que eu tenho uma foto fazendo coraçãozinho junto com ela. Junto com ela? Com a eu mando pra vocês. Se quiserem dar essa força, eu agradeço. Quem sabe... Estar aqui, ver que ela está presente. É homenageada em todo aqui, tempo. Ó, a minha quem história sabe... é bem parecida com a Ju, assim. Quem sabe com duas vezes Brasil falando, né, Marcão? Mas, chega nela. Às vezes... Não, mas é real, cara. Esse negócio de meio que afastar. Eu senti, assim... Eu acho até que não foi proposital, sabe? Eu acho, assim, que realmente foi uma coisa de ambiente que se cria. Porque cria uma... Olha, Mona Lisa, não sei o quê. Já tinha participado de concurso. Então, acho que foi um ambiente, assim. Eu acho que nem elas perceberam isso. Mas eu senti esse isolamento. E aí, eu fui conversando com umas meninas que nunca tinham entrado em concurso. Que tinham entrado, assim... Era porque era bonita. Falando, você é bonita e tal, vai. Mas nunca tinha tido algum tipo de intimidade com o mundo
da moda ou com concurso. E aí eu comecei a puxar assunto com elas e, enfim, fui abraçada por essas meninas que não me conheciam tanto. Depois também, óbvio, fui abraçada pelas meninas, assim, o clima não foi ruim no Miss Piauí agora. Já no Miss Universo e no Miss Brasil... Olha aí, é, pau fecha. É aí que nós queríamos chegar. Coisa. Acho que no Miss Brasil, eu acho que ninguém me olhava como uma grande concorrente. Eu acho que isso é um dos piores erros, assim, quando você tá num concurso. Você subestimar a pessoa que tá do lado, assim. Algumas pessoas, eu não tô falando de todo mundo, não, tá? Algumas pessoas específicas, assim, aconteceu situações que eu me senti que elas estavam me subestimando, né? Por exemplo, a gente tava falando de concurso, muitos já tinham participado. Ah, eu participei 3 vezes de concurso tal, já fui pra concurso não sei o quê. Eu falei, ah, eu já fui pro Team... Estou na minha segunda tentativa aqui, fiquei em segundo lugar. Agora, se não der certo, Andressa, eu não volto mais, não. Tô cansada, não sei o quê, brincando, né? E ela falou assim, ah, mas você é nova, você vem na próxima, sabe? Tipo, todas tinham como, eu já ganhei, aquela fulana. Mas assim, quando falavam de mim, ela, você vem na próxima, você tenta de novo, você é jovem. Você... Então, as pessoas meio que me descartavam ali como opção, porque eu era muito nova, realmente, né? Eu tinha 18 anos, ninguém imaginava, assim, que uma Miss com 18 anos poderia ser eleita. Já no Miss Universo, aconteceu uma situação no ensaio. Eu esqueci agora, eu sei até o país dela. Sabe se é Croácia? Meu Deus. Não olha só, agora. Ela não falava nenhuma cidade, nenhum município específico. Não falou nenhum estado. Esse eu dou. Mas agora que é internacional, ela tá dando nome. Ela nem sabe português, graças a Deus. Eu gosto de fofoca não, inteira. Fofoca agora eu tô gostando. Vamos lá, fala desculpa, da Croácia. Eu posso estar falando o nome, o país errado. Depois não, eu vou... Mas depois... é naquela quebrada ali, aqui é por mas ali. Mas é pra aquele rumo ali, entendeu? É longe, é longe. Leste europeu ali. Se é longe daqui. Se não é a Croácia, é a Misérvia. Não sei. Você quer longe. Entre a Croácia e a Lituânia ali. Aquela região. É, aconteceu dela, tipo, ser grossa assim comigo, meio que me empurrar e falar umas coisas. E eu não sei inglês, né? Também. E na época. Colocou a mão em você? Ela, tipo, pegou assim em mim, né? Tipo, foi bem grossa, assim. E era por ela falar, ela não sabe falar inglês. Ela, tipo, foi bem. Vou nem xingar. Que ela me vê um palavrão aqui. Ela foi muito sacana, sabe? Assim, foi tipo grossa, petulante. Ela também não sabe português. É. Você fala o que você quiser, ela não sabe. Você não falou nada. Eu virei, eu falei assim, o que a mulher tá ficando doida? Como se ela entendesse. Você falou em português? É lógico. Claro que eu vou falar em inglês. Você acha que ela vai falar inglês e arriscar? E ela ainda falou, de maneira simpática. Ela falou, vai tomar no cu, sua vagabunda. Eu digo, mulher tá ficando é doida, era tipo assim, eu, olha, querida, eu não sei falar inglês, mas eu entendi o tom, tá? É, eu tipo, tom não sou tonta, não, tá, amor? E ela entendeu o seu tom também. Ó, na mesma hora. Você é doida? Tipo, eu achei, assim, muita grosseria, sabe? A forma que ela eu falou. Eu acho que, às vezes, quando você xinga alguém em outro idioma, é mais assustador. É tipo... Porque o desconhecido, você não sabe. Você não é verdade, sabe. Você não sabe o que... Não imagina o que ele a pessoa falou. Ele pode estar falando que vai arrancar teu rim com um dente. Gente, é porque você não sabe é mais assustador. Tem um público eu jovem. Eu quase fui expulsa de uma escola. Por que você falou em outra língua? Não, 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 não. Porque eu entrei numa briga mesmo. E aí, minha mãe... Olha, agora ela já tá se descobrindo. Eu ela adoro, tá se entregando, eu né? adoro que a Miss Brasil é cachaceira e porradeira. Tem coisa de mais Brasil... Saiu cachaceira, Red Bull. Tem coisa mais Brasil do que isso? Cachaceira... Barraqueira. Eu não, nem bebo, cachaceira, barraqueira. Vamos separar os títulos, que vocês juntam tudo numa só. Eu nem bebo. Não, mas eu já amei, já que, gente... Não, mas real. Isso e aí... aqui, a gente sai depois daqui, vamos todo mundo encher a cara. Não, não, sai vamos daqui, bater eu gente tenho na uma rua. Reunião 10 horas é da noite pra olhar esse meu contrato. Deus, Deus. É... Olha pra onde você tá me levando, ainda dá. Olha! Mas então, e aí, eu ia ser expulsa da escola... E minha mãe, eu pedi ajuda pra mim. Eu era novinha na época, a gente morava na China. Sim. Mas a escola era falava inglês. Mas minha mãe não falava nada. Uhum. Aí eu, tipo, liguei pra ela desesperada, expliquei a situação. A culpa não era totalmente minha, né? Se era pra eu ser expulso, a outra pessoa tinha que ir também. Exato. E aí, ela... Mas a outra... A mãe do menino... É, eu fiquei com um garoto. Esse pequeno caso de fora. Eu acho eu ótimo. Eu sou doida, tá vendo? Eu acho ótimo. Porque ela começou a explicar, aí uma doçura. Foi um garoto. E aí, a mãe do menino falava inglês fluente. E ela foi lá defender o garoto, então ele ficou de boa. E só eu que tava levando a expulsão. Aí liguei pra minha mãe desesperada e tal. Ela entrou na sala do principal, que era o título do cara, principal.
e começou a gritar em português e batia na mesa. E falava, ela falou que em um momento não tava mais nem falando nada com nada, mas não. Tava lá gritando ainda com o homem. E aí eu só saí com suspensão. Mas ah, funcionou. Você acha? Funcionou, tá não, vendo? Menino, todo tava... mundo entende. Uma mãe em brasileira puta da vida. Todo mundo entende. É. Ela é igual o Tiririca. Menino, menino, menino. Ah, esse menino. Eu vou fazer um misto pra você com queijo e presunto. E você vai ter que comer. Eu vou te dar uma colherada de doce de leite. Uma colherada. Você tá entendendo da colherada de doce de leite? Cara, duas colheradas. O cara chateado. O cara fala assim, meu, essa mulher vai me matar. Aham. Assim, olha, até hoje ele não sabe. Mas a história é maravilhosa, porque eu fiquei, né, recebi 2 semanas de suspensão e eu tinha que ficar na sala desse principal. E foi isso, até assim, depois eu quero contar, eu tô contando aqui, mas depois eu conto com mais detalhes também, whatever. Porque mudou a minha vida, porque o que aconteceu? Como eu fiquei ali por 2 semanas, eu podia ficar com a cara emburrada, eu podia, tipo, bater um papo com o cara, conhecer a família da família. E a gente ficou muito amigo. Tanto que, uns 3 anos depois, eu tava querendo entrar numa... Minha família se mudou de novo, eu precisava muito entrar numa escola, não tinha vaga na escola, então meu pai tava se mudando pra esse país e eu não ia ter onde estudar. E ele me viu muito triste andando na escola. E ele falou assim, o que tá acontecendo? Eu falei, não, precisava muito entrar nessa escola, mas tem lista de espera, não, a gente não sabe o que vai acontecer. Ele, não se preocupa, não, você vai entrar. Eu falei assim, não, não, você não entende, eles dão preferência para tais nacionalidades, eu sou brasileira, etc. E aí, uma semana depois, eu recebo um e-mail da escola, tinha lista de espera de, tipo, 3, 4 anos. E eles falam assim, você foi aceita. E eu, mas, né, assim, tipo... Mas eu nem pedi? Não, não, a mãe dela, né? Tinha aplicado, mas eu falei assim, caramba, eu devo ser... Assim, minha mãe passou lá, né? E eu não tô sabendo. Cara, sua mãe é ótima, ela vai ser minha advogada. Aí eu devo, né? Pô, deve ter gostado das minhas notas extracurriculares, a redação que eu escrevi, etc. Não, não. E aí, quando eu tava graduando, indo pra faculdade, no ensino médio, tava eu lá, né... De novo, com a principal. Gostava de aprontar. E aí, eu tava sentada com ela e ela falou assim, você sabe por que você entrou nessa escola? Aí eu, não é porque eu sou... Porque eu sou genial, fluida. Né? Eu sou genial. Porque eu sou, né? E ela, não. Seu principal ligou pra mim. Nossa. E falou que se eu não te aceitasse, seria a pior decisão que eu ia fazer na minha vida. Porque, então, assim, porque, assim, porque a mãe dela... Ó. Porque a mãe dela vai baixar aí! Perigoso pra senhora! Não, mas é real, assim, a gente pensa assim... Eu, olhando pra trás, eu lembro quando eu fui expulsa da escola, da primeira escola, eu falei assim, cara, nunca minha vida acabou. E foi através dessa suspensão, de eu ter ficado lá, que realmente tudo deu certo depois, a amizade. Então, às vezes, a gente olha pra uma situação e acha que é a pior coisa. Eu falei assim, não fui expulso, mas uma suspensão de 2 semanas acabou com a minha vida. Sim. E são esses momentos que podem ser chave, eu acho muito... Não, que realmente é triste que o cara dá a suspensão e faz você ir pra escola, né? Suspensão, todo mundo sabe que é folga do aluno, né? Não, não, mas lá era suspensão numa sala sozinha. Você ficava na retenção, né? Você ficava, então você tinha que ir. Ah, você tinha que ir, mas ficava numa sala só? Ficava numa sala só. Meu Deus! Era tipo prisão. Tipo prisão mesmo, né? E eu estudava integral, então era tipo 8 horas de prisão por 2 semanas. Você tá mais presa do que muita gente semi-aberta. Né? 8 horas é bastante lá coisa. Lá funciona mais do que o nosso sistema penal aqui, verdade. Né? É verdade. Vamos pro jogo? Vamos pro ping-pong, Marcão? Já porque tu quer fazer as bolas depois? As bolas depois, ping-pong e as bolas. Vamos pro ping-pong, então. Ping-pong, olha aí. Ping-pong, olha vocês. Oi, ping-pong. A gente manda pra vocês depois. Nossa, que edição maravilhosa. Amém. Ping-pong mesmo. Fica bonito, fica cabeçuda, né? Fica bonitinha. Fica bonitinha, tão fofa. Não, ainda bem que eu tenho cabelo pra disfarçar a cabeça. Né? Graças a Deus. Vamos lá. Só por curiosidade, quanto vocês têm de altura? Vocês são bem altas. Eu não sei. Eu tenho 1,77. Eu tenho 1,72, não é tão alto. Vocês são altos, vocês são altos. É? Vocês estão altas, pelo menos. Não, tô com salto, tô com mais de 1,80. Salto. Então vamos lá. Ping-pong, geralmente rápido, o nosso não precisa. Tá. Então respondam com tranquilidade aí o que vocês... Talvez são perguntas que vocês nunca tenham respondido, não sei. Tá bom. Tem uma aqui que eu já não sei se vão poder fazer, mas vamos indo. É verdade. Qual foi a última mensagem que vocês receberam? Fora, exceto da nossa equipe. Pode, claro.
Por isso que eu falei que em algum momento vocês vão usar algumas vezes. Qual a última mensagem que vocês... A última, eu lembro agora. Foi antes, antes de entrar no show? É, isso. Eu marquei uma reunião. Gostei que... Gostei disso. Foi a última mensagem. Foi marcando uma reunião pra amanhã. Foi minha última mensagem. Ai, cara. Ah, não, foi minha mãe mostrando um asfalto novo lá da rua de casa. Mentira! Eu vou mostrar. Meu celular, eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar, não tô mentindo. Eu juro pra vocês. Não dá. O que que você falou? Eu juro. É que assim, na rua, a rua lá de casa, né? Tipo assim, aquela coisa. Político já foi várias vezes prometer asfalto, que é cabeça de jacaré. Pra quem... Mia, deixa eu te falar o que é. É uma. É, como é que chama? É umas pedras que o povo. Diz que coloca com terra, mas eu acho que eles jogam pra cima. E aí vão deixando, sabe? Isso é o calçamento da rua da minha avó. Até... Que aquelas pedronas que são meio hexagonal, isso, assim. Isso, sim. E a gente sempre reclamou. Isso sempre foi uma reclamação do meu bairro e tal. É, precisava de mais infraestrutura, enfim. Sempre foi uma reclamação, uma coisa que eu sempre bati, assim. Eu acho um desrespeito. Pessoas pagam impostos lá e não tinham uma rua decente, sabe? E aí, a minha mãe mandou uma foto da minha tia Tereza, e da minha avó, Maria José, minhas velhinhas lindas. Elas conversando, minha mãe mandou, olha, as duas estão se encontrando. Por conta da pandemia, né, ficaram um pouco afastadas, e minha tia também ficou afastada, e voltou agora pra casa dela, elas estavam lá conversando. E aí, minha mãe mandou a foto e falou assim, Mona Lisa, tu viu o canto? Aí eu olhei assim, meu Deus, asfalto, não acredito! Juro, eu vou mostrar pra vocês, cadê? Maravilha. Minha mãe. Cara, aqui, incrível. Ó. Olha, ó, juro pra você, gente. Ó, asfalto! Ela mandou até um vídeo do asfalto. Muito bom, gente. Que coisa maravilhosa. Não, esse aqui é maravilhoso, gente. Você não tem noção o que é passar num salto com isso aqui, né? Não tem noção. Não mostrei, né? Verdade. Mostrei pra outra câmera. Qual? Eu mostro aqui. Só passou o som. Vai. Mas é sério, ó, tá vendo? Tem até vídeo pra provar. Oh, é uma vitória pro pessoal do Ilhota, gente, aí, asfalto na rua. Ilhota, Piauí, aí, ó. Mas era isso, olha que louco, que nada, aleatório. Nada tão interessante como isso. Não, mas o que foi? Marcou alguém pro dia 15? Qual que foi o negócio? Não foi nada do dia 15? Você já abriu inscrição, já, aparentemente. Abri inscrição já. Gente, eu amo que ela vai botar em todos os contratos. Ela... Dia 15. Cara, ela eu amei dia 15 de janeiro. Literalmente, eu mandei. Mas hoje, isso é a vida de Miss, tá? Eu falei. Gente, é só depois do Miss Universo e alguma coisa certa na vida, né? E as pessoas... E ainda assim, né, se ganhar, meu Deus do céu, vai ser uma loucura. Não, é assim, tipo, a vida da Miss fica isso, meio não, assim. Depois que eu ganhar, tudo bem, tipo, se encaixa na agenda, posso tirar, coitado. Não tem problema. Até porque o cara já aguardou tanto, né? Com quem que vocês mais conversam no WhatsApp? Meu marido. Ah, tinha que ser o Emílio, né? É, tinha que ser o Emílio. Oxe, eu conversaria com ele, se você montar um grupo, eu vou falar com ele mais. Era a Martina, mas agora é Dadá. Dadá? Que bom. Agora é Dadá. É. Você fala muito com o Dadá agora. Agora eu falo muito com o Dadá. Qual foi a última coisa que vocês pesquisaram no Google? Oh, meu Deus. Ai, que medo. Provavelmente como escreve coisa. Alguma coisa. É, eu também faço isso. Deixa eu ver. Ai, gente, se for uma coisa assim, muito vou falar. Pode, não. Vocês vão procurando aí, ó. Você quer gravar teu podcast aqui? Estamos no podcast no bar, são 4 estúdios. 2 perto do aeroporto de Congonhas, 2 aqui na região da Pompeia, a partir de R$100. Você grava teu podcast, você não tem ideia como começar. Chama a voz e conteúdo, eles te ajudam desde o começo do podcast até o final. Corte, edição, design e tudo mais. Eu pesquisei se tinha uma loja da TIM no Shopping Center 3. Ou seja, Miss também tem problema com conexão. É verdade. Tem, não é mesmo? Tem que rever o plano. Que não é só a merda da minha TIM que não funciona. Tá certo. Gente, eu pesquiso muita coisa. Eu tinha pesquisado livros de comunicação. Tava vendo sobre isso. E uma Zoe... Uma coisa... Zoe... Crash... Meu irmão, tu quer me ligar? É o nome da Miss Croácia. Zoe Kravitz, que é a que tá fazendo. É o nome da Miss Croácia. Não, é a atual Catwoman. É, porque na verdade eu postei uma foto e aí a moça falou, você tá parecida com ela. Aí eu falei, meu Deus, será que é bonita? Se não é, vou ver agora. Aí eu falei, vou conferir. Aí depois é que eu não tinha associado o nome à imagem. Depois que eu falei, um puta louco. Tô sorrindo, uma das grandes atrizes de Manaus. Depois eu associei, eu falei, olha, mas aquela é isso. Que essa é a penúltima coisa que você pesquisou. A penúltima coisa que eu pesquisei foi
A Catwoman também. É? Olha só. É. Eu tava pensando em fantasias pro Halloween. Ah, tá. Vocês estão alinhadas. Esse pin, a gente tá... Verdade. Vocês curtem... Assim, eu sou Zé Carnaval, né? Vocês curte focar em fantasias de qualidade? A gente tá estragando seu ping-pong, porque é pra ser imagina, rápido. Imagina, não. A gente... O nosso ping-pong é assim. Os ping-pong, nada que funciona. Eu tô quebrando, a gente tá quebrando as regras, talvez. Tudo. Nenhuma. Regra nenhuma. Então bagunçando tudo. Nenhuma. É. Só sua mãe na escola, só ela batendo no marido, são outras coisas, entendeu? Não tem... ping-pong tá tranquilo. É... Palavrão. Miss, fala palavrão? Ah, eu falo. Sim. Mal. Ah, então qual não tem palavrão problema. Preferido de vocês? Aí já não dá, né, amigo? Ah, eu, é dois. Pode, você pode balbuciar, eu falo pra você. Não. Ah, eu não quebro. É um palavrão, assim, mas é um palavrão. Sim. Vai ser a merda. É a coisa que eu mais... Vai ser, não é vai a merda, é vai ser a merda, entendeu? É o que eu mais falo. Por exemplo, no, assim, o vai tomar no cu não tem graça agora. O vai te tomar no cu é um negócio... Não, mas nossa, eu não falo, vai a merda. Não, eu vai ser a merda, entendeu? É tipo, tudo junto. Tem um ritminho. É, eu basicamente falo assim, eu não tenho tantos. Você tá com um contrato, vamos pular essa pra não, você. Não, precisa. Não tenho tantos, não tenho tantos. Qual o assim. Maior medo de uma miss? Ai, trocarem a coroa. Falar, tipo, ai, foi fulana. Não, nossa, não, não. Foi cicrana. Esse é o maior medo. É o meu maior medo. Isso aconteceu não faz muito tempo, né? Foi em 2015, eu fui em 2017. Então, é um medo real. Imagina. Não, assim, tipo, pensando rápido, né? Assim, meio ping-pong mesmo, mais rápido. Isso era o meu maior medo. Tanto é que quando cara, o que meu... Minha, hein? Quando o meu imagina. Anunciaram, o meu foi... Não foi como o dela, tipo... Fulano, Espírito Santo. Não, não foi. Foi votação aberta. Então, eles iam falando. Apesar de ter... Ai, meu coração. De ter tido a maioria, foda. Como eu sou ruim de matemática, eu, tipo, eu fiquei com medo, entendeu? Aí eu falei, cara, eu não vou nem... Eu tô perdendo nem... a conta. Tô perdendo não, eu falei, cara, como eu sou ruim de matemática, eu não vou, vou me perder nas contas. Então, tipo, eu vou simplesmente... fechar aqui esse ouvido, não vou escutar os jurados e só vou acreditar mesmo quando eu ouvi bem forte do apresentador, no caso, Cássio Reis. Quando ele ouvi bem forte, Piauí, aí eu vou entender que sou eu. Porque eu tenho medo de errarem depois da Miss... Como que é? A Miss Filipina com a Miss Colômbia. Nossa, depois disso, virou um medo real. E tropeçar de salto alto não dá medo? Ah, dá. Acontece. Ah, e aconteceu comigo no Miss Universo. Eu tropecei no meu vestido. Mas, assim, acontece, assim. Uhum. Como eu já sou modelo, é uma coisa que, enfim, foge do nosso... Enfim, esse é um medo, ossada, mas né? Eu acho que o maior é porque eu fiquei apelidada de Miss da Oratória. Eu fui muito apelidada por eu ser comunicadora. Eu falo muito. Não, é meu trabalho, né? Esse é o meu medo. O meu medo era de chegar lá e receber uma pergunta que eu não saberia nem por onde começar. Uhum. E aí, essa seria a decepção de todo mundo, porque tá, o mundo Miss, todo mundo fala assim, se ela passar das passarelas, quando entregaram o microfone, é dela. Quando entregar... Aí eu fico, meu Deus, imagina se eles fazem uma pergunta que pra pressão, mim. Que pressão, né? Chega na hora. Já falei, foca no Putin. Pressão. Foca no Putin. Vai chegar, vai ser isso. Cara, aí. Cara, sabe de uma coisa? Vai merda, eu vou receber essa pergunta e você vai estar assistindo e você vai falar assim, eu disse pra foi ela. Eu falei. E aí, okay. Foi eu que falei. Eu vou praticar essa pergunta e eu vou lembrar de ti. Lá no palco. Olha aí. Tá? Olha aí. E se você eu ganhar... vou olhar pra dentro da câmera e eu vou estar olhando pra você. E você vai sentir esse olhar. Olha aí. E pra quem não viu, vá depois no Instagram dela, ela falando que eu sou uma delícia antes do programa começar. Fica só aí a lembrar. A dica. A dica. Aí a dica. Que pergunta é essa? Agora eu quero saber. Agora olha, tô curiosa. É preciso manter a cabeça erguida pra coroa não cair. Mia, você sabe o que é isso? Olha aí, olha aí. Dadá, que manja de Miss, sabe que é uma pergunta muito comum. É boa. Não é? Como é que é? Repete aí, repete aí. É preciso manter vamos a cabeça erguida. Vamos fazer o teste? Você trouxe a coroa. Você tá de zoeira que você trouxe a coroa. Gente, é um milhões, hein? Milhões, meu hein? Meu Deus, olha aí. Mas como é que tira vai achar, tira né? O fone, por favor. É. Foda-se o programa. Meu Deus, olha. Agora qual que é o teste que você quer? É preciso manter a cabeça erguida pra... Não, a coroa... Erguida, ó. Olha só. Tá
tá sob medida? Tá. Ai, negócio segura. Pra trás é um pouco arriscado. Não, pelo amor de Deus. Não, não vamos, não vamos. Olha, não, gente, então vamos a prova da pergunta é não precisa ser não, necessariamente. Precisa. Gente, que metaforicamente, chique. Sim. Cara, exato, metaforicamente. Chique, hein? Você gostou? Muito chique, cara. Nossa, muito chique. Por favor, fica com ela o resto do programa. É, fica. Fica, fica. Nossa, pode já pensou, deve dar só uma raspadinha ali no canto? Se raspa umas três pedrinhas daquela ali, meu Deus. Milhões, hein? Mas milhões, agora como é que faz isso? Não, se quiser, pode tirar aqui. Não, olha só, eu consigo usar vocês sem o fone. Eu fico preocupado. Não, é que eu fico preocupado que você quase destruiu nossa câmera já. Você é meio... Você é meio estabanada. De leve. Você é meio distraída, Miss. De leve. Eu pensei que eu era, hein, Gabriel, que a minha veio. Eu gostei muito que a gente tem... Duas misses. Olha aí, vai derrubar a sua coroa. Cuidado, pera. A gente tem duas misses reais. Eu gosto muito, vocês são misses reais. Vocês não são. Mas você achava que misses era o quê? É o quê? Aquela coisa, aquela coisa meio que, tipo, que é meio irreal, que a pessoa do. Sou da pai. Não, vocês são reais. A gente uma imagem meio princesa da Disney. Exato, não é? Entendeu? Não, vocês são pessoas. E vocês, né? Não, você me acha facinho ali no centro, entendeu? Dando no pé. Entendeu? Na 25, você me acha lá, é, viu? É disso que eu tô falando, entendeu? Maravilhoso. Ai. É, qual de nós dois mereceria um título de Miss Simpatia? Porque Miss mesmo não dá, a gente sabe. Todo mundo mesmo não vai entrar nessa. Olha. Eu daria Miss Simpatia pra ele, porque ele já é Miss São Paulo. Ah, olha, me entregou. Me entregou. Parabéns. Me entregou. Parabéns. Não, mandou bem. Parabéns. Mandou. Nossa, acabei com todo mundo. Tem que situar o que é isso, senão fica... É, senão fica fora de contexto, né? Eu posso situar a audiência? Por favor, por favor. O DVD, ele tá fazendo uma peça... Em que ele interpreta uma Miss. Eu amo, é maravilhoso. Vamos deixar só isso. Você ri do começo ao fim. Eu tenho que continuar, porque assim, ele me mandou a foto mais assustadora que eu recebi em toda a minha vida. Ele tem uma personagem que é uma idosa, uma velha. Também. Quando ele me mandou a foto da velha, eu já achei ruim, já achei estranho. Ah, para. Quando eu vi pessoa... Meu, eu conheço há 10, 11 anos. Eu nunca tinha visto a velha, até esse ano. Quando eu vi pessoalmente, ele bota perfume de velha. Mentira! Ele bota aquela colôniazinha amarela. É verdade, amor. Colônia. Aqueles perfumes... É, aí eu pergunto, nossa, tá forte o perfume ali. É, né, que... É, senhora usa mais carregado, né? Eu amo. E assim... Te ajuda a entrar no personagem? Mas faz parte, faz parte. Até isso. Faz parte, eu acho que é... Ele não sai. Ele não sai do personagem. Não, se eu tô vestido, eu não consigo conversar normal. Eu só falo de velha. É, a foto da velha, pra mim, já era horroroso. Já ter visto a velha foi horrível pra mim. Uma sensação muito ruim mesmo. Pô, conheça a esposa, a filha, sabe? É estranho demais. E aí, de repente, ele me manda essa foto de Miss. Eu falei, cara, juro por Deus, é a coisa mais assustadora que eu vi na minha vida. Hã? É. Foi... O que? Não, assim, não tem foto aqui. Não trouxe. Não. Mas, não. Eu tenho essa foto. Mas aí eu tenho. Que eu guardei no meu celular? Eu guardei. Ai, não acredito. Vê no meu. Ah, não. O meu tá aqui. Eu apaguei. Mas então, o que acontece? Eu tô nessa peça, no Teatro West Plaza, direção da Mama Bruschetta. E aí, como é uma peça que satiriza um pouco um concurso de Miss... É um concurso de Miss. Um pouco? É. Um pouco, bem muito, maravilhoso. A peça conta a história de um concurso de Miss, onde o avião das Misses sumiu. E para os organizadores não perder dinheiro, eles juntam a galera que está ali por perto. Então chama o cara do bar, chama... Eu faço um padre. O padre da cidade que se veste de Miss. É você? Olha, sou eu! Tá vendo? Meu Deus! Ele com o crucifixo ainda. É uma coisa aterradora, assim. Aqui, ó. Mas aí eu tô de peruca, já tô desmontado. Ah. É porque, porque como não podia filmar, sim, era o né? Final, só era foi o final. Era o final. E aí eu faço o padre que se veste de Miss. E aí as Misses foram lá assistir. Foi. Porque, é maravilhoso. Pô, tudo a ver, né? E, Marcão, eu tenho três trocas de roupa na peça. Eu visto o traje típico. Que é tradicional. Sim, verdade. Não é tradicional. Eu visto o traje de luxo, né? De gala. E eu visto o traje de banho, que é maiô.
Maiô e toquinha. Que a gente não faz pela profissão, não, né? Não é, poxa. É. Mas é maravilhoso, é sério. Grande já. Cara, mas é divertido. Não do começo ao fim. É muito engraçado. É muito engraçado. O bicho é bom, né? Ele me chama pra umas roubadas e fala assim, cara, eu não sou ator. Não me chama essas coisas. Eu não tenho condição. A última pergunta eu vou deixar pro final, porque é uma pergunta muito importante. Tá bom. Vamos para as bolinhas agora, DVD, pode ser? Ah, sim. Vamos para as bolinhas. Por que DVD? Meu nome é... DVD. Meu nome é David. Ah, e aí eu tive, já. Eu estudava numa escola que a professora era do bexiga, do braço, e falava DVD, ai DVD, vai lá na lousa, DVD, trouxe o caderno, e aí ficou DVD. DVD, que massa. DVD, é bacana. Ela já colocou teu nome artístico, né? Já me deu o nome artístico, olha como ela isso. DVD. Lá na frente. DVD, você tá... Isso, bolinhas. Temos várias bolinhas aqui, inclusive várias soltas aqui. É, tem que melhorar essas bolinhas. Essas bolinhas estão uma bosta. Tá, cara. Eu vou na 25. Temos que evoluir a qualidade. Vamos lá, eu te apresento os lugares. Vou combinar com o Mona Lisa na 25. Vamos fazer um rolezão. Esse rolê na vai 25. Ser bom. Esse rolê vai ser bom. Sem ao vivo. Mia, você já foi na 25? Sem gravação. Você sabe que meu vestido de gala pra final pegou fogo na 25. Meu foi? Deus. Foi? Gente, que loucura. É, quando você perguntou de perrengues, né? Eu poderia ter pensado nesse, mas eu achei que você queria, tipo, pegou brigas. Fogo? Eu usei o meu vestido pela primeira vez no palco, na final. Eu nem sabia o que era o vestido. Meu vestido pegou fogo, tipo, uns dias antes. Naquele de eu prédio, no confinamento. Aquele prédio que aquele teve. Prédio que pegou fogo na 25. Nossa, tava no... Nossa, eu moro sortuda, né? Aí, tipo, uns dias antes de eu entrar no confinamento, sei que eu não tenho vestido. E aí eu virei pro estilista e falei assim, faz qualquer coisa. Cada um pega uma. Pega uma. Que eu desfilo em qualquer coisa que você fizer. Nossa. E deu certo. Você foi ligeiro, né? E deu certo, né? Eu tava treinando. Tem alguém que tem esse vídeo. Eu quero muito encontrar esse vídeo. Quem foi? Mas eu tava treinando com o meu vestido pela primeira vez dentro da cozinha. Porque era o Miss Brasil teve um jantar. Aí tinha uma cozinha do lado do camarim. Aí eu fiquei assim, andando pra cima e pra baixo na cozinha. Que e loucura. Eu arrancando algumas franjas. Porque algumas franjas estavam grudando. Eu tava com Nossa. Medo de tropeçar. Gente. Aí eu tipo assim, tesoura da cozinha. Cortando franja. Passando ele a faca. Passando a faca do churrasco, querido. Vamos aqui, ó. A gente vê na TV e acha que é só glamour, né? As pessoas não fazem a menor ideia. A televisão é uma mentira. Mentira. Eu não fazia ideia disso. Não, Não, vamos ressignificar 25 aí, pelo amor de Deus. A Gabi tava apresentando um programa durante o confinamento. Aí a gente tava num restaurante e ela foi puxar assunto assim: e aí, meninas, falam do vestido de gala de vocês. Aí eu. Que vestido? Que eu não tenho. Aí ela, não, vocês não precisam dizer exatamente o quê, só diz a cor. Aí eu. Não sei. Não faço aí ideia. Aí eu assim. Aí ela, não, tá bom, fala só a sua inspiração pelo vestido. Cara, eu não sei. Eu não tenho vestido. A cor agora é cinza, né? É o que virou aí, né? Felizmente. Cinzas. É, cinza é excelente. Como é o seu vestido? Cinza. O engraçado. Mas o engraçado é que eu desfilei de cinza. Não sabe exato. Foi um prata. Olha foi lá. Um prata, mas. Então, você vira pra falar assim: qual que foi a inspiração? Fala assim: olha, edifício Joelma. Realmente. Floresta Amazônica. Floresta Amazônica nos últimos anos aí. Opa! Que coisa chata. Abra uma bolinha, lá, por favor. Tem uma mensagem dentro de cada uma aí. Uau! Vamos ver o que. Eita! O que os astros dizem? É muito legal mandar, tipo, só uma mensagem tipo de biscoito da sorte algum deles. Qual a maior saudade que você sente? Pipa. Pipa? A cidade ou de empinar? A minha cachorra. Ah, que aceitamos as suas. Ah, minha cachorrinha. Olha só que coisa mais linda. Ai, meu Deus, maravilhoso. Eu peguei um voo hoje de Vitória. Eu tava lá na minha cidade. Mas ela vive, Pipa? A Pipa vive. Vive. Tá bom. Olha que coisa mais gostosa. Eu tava fazendo a mala. Ela entrou dentro da mala. Olha, e falou assim, eu caibo. Ah, me que leva. Coisa amiga. Ó, Luísa Mel, mulher. Não faz isso. Calma, que eu não sabe quem é. Eu não entendi. A Luísa Mel de levar a cachorra dentro da mala, protetora. Entendeu?
Brasileira. Ah, protege cachorro. Na mala não vai, ela não vai. Não, gente, claro que eu não ia. Ah, eu tô zoando. Mas cabe. Eu cabe. O olharzinho sim. dela foi... Dava pra botar na bolsa. Aí, olha só. Aí eu coloquei o travesseirinho. Eu falei assim, ela tá pronta pra viajar. Olha. Porque meu voo era 3 horas da manhã. Aí eu falei assim, ela vai... Que fofura. A bichinha sofre, né? Mona Lisa, sua maior saudade. Não é. Responde também. A minha maior saudade... Ai, gente, acho que família, né? Além de Emílio. Pula essa, a gente já sabe. Até eu tô com saudade desse irmão. Ai, acho que família. Família. As minha... ruas esburacadas de Teresina. É, eu acho que pra quem mora aqui em São Paulo e cresceu, enfim, nasceu no Nordeste, acho que o calor humano, a família, com certeza é o que eu mais sinto saudade. A comida, principalmente, que é comida que às vezes tem... fala sério, comida em São Paulo é maravilhosa. Não, é maravilhoso, mas assim, tipo, nada melhor do que comida nordestina, tempero. O povo aqui não gosta de coentro, gente, já não dá pra respeitar. É daí. Verdade. Não é? O povo é, tem não gosta de coentro, não? O povo daqui não gosta de coentro. Não, de coentro. É, tem muita gente que não gosta. Eu vou, mas tem eu gosto, tem eu gente curto. Que não gosta. Então, eu sofri muito, eu aprendi a cozinhar aqui em São Paulo por conta disso, porque não tinha quase nada do que tem no Piauí. E tacando 12 quilos de coentro em cada panela. É, não, coisa. Tipo isso, entendeu? Tapioca com coentro, cuscuz com coentro, é tudo com coentro. Porque tudo fica bom com coentro, essa é a verdade. Quem não gosta não entendeu coentro. Ainda. Você não gosta de comer das coisas, você gosta de coentro. Então, a comida, a família, o calor humano das pessoas, o calor mesmo, que eu não gosto desse frio. É o que eu mais sinto saudade. Agora, leu a sua mensagem. Quem é o seu melhor amigo? Oh, adivinha, amiga. Gente. Emílio! Se eu ver esse homem, olha! Poxa! Olha! Vou te dizer, viu? Tá bom, pra não falar... Fora Emílio. Emílio, eu acho que o meu melhor amigo é o meu pai. Né? Bonito. Meu pai não tá mais aqui, já faz um bom tempo, assim, perdi ele quando eu tinha 5 anos de idade. Mas ele, pra mim, nunca morreu, é incrível isso. Uhum. Eu converso com ele, peço conselhos pra ele, me direciona, eu tenho certeza disso. Então, muitos anos se passaram, mas a gente continua junto. Ah, é o meu pai. Muito bonito, muito bacana. Até o anjo da guarda, até porque... É sim, sem dúvida. Você precisa, né? Claramente. Você é a pessoa que... Você precisa de proteção extra. Eu ando no limite, né? É isso, você precisa. Seu melhor amigo. Que lindo. Eu acho que hoje é a Elisa Pereira. Ai, Elisa. Oi, Elisa Pereira. Elisa, tipo, uma pessoa que nunca... Eu saí do Brasil com 8 anos de idade e fiquei 16 anos fora. E eu só vim uma vez por ano, mas ela foi uma... ela era a menina que, quando a gente era pequenina, a escola arranhava meu rosto. Esse é o engraçado. Opa, coisa amiga. Ela era minha que pior. Amiga. Ela era, assim, minha inimiga mortal. Essa mas, é com o passar dos anos, assim, ela era a única pessoa que entendia que eu... ia e voltava, assim. E como a gente se mudava muito, né, minha vida toda sempre foi muita mudança, ela era a única pessoa constante na minha vida, assim. Ela sabe todos os meus segredos, de todos os momentos. E ontem, aliás, ontem a gente teve a gente sentou na piscina, nós duas, assim, conversamos por não sei quantas mil horas. E aí eu vou ficar, sei lá, meses sem ver ela de novo, mas nada muda. Essas amizades são muito incríveis. Bacana. É bom que ela ficava esperando pra poder te bater de novo. Acabou vendo uma amizade bonita, você vê coisa nova. É muito engraçado. Eu falo isso pra ela, eu falo assim, você sabe, né, que você me arranhava quando a gente era pequenininha. Ela, eu não lembro disso, para de falar. Aquele momento que você vai pedir um negocinho. Bom, chegamos agora, a gente tá caminhando pro final, mas tem uma última coisa que a gente pede para cada convidado. Todo mundo que vem aqui, a gente trata bem, pede um presente no final. Vocês vão nos dar o seu um presente. Okay. De você. Ah, aquela coroa aí tá disponível. Olha só o que eu trouxe pra vocês. Ninguém me avisou. Não, mas olha, é você muito simples. Você vai levar simples. Todas roxas, ninguém eu sei. Eu vou lá. Não, eu é vou muito simples. Elas já olharam as duas pro Dadá e falaram, fudeu, né, Dadá? Hoje fudeu, né, Dadá? Dadá, olha, tomara que você esteja coisa em vista, viu, querido? Porque não, o presente hoje... é muito simples. Vocês vão nos dar um convidado de presente. Vocês vão escolher agora na agenda de vocês, nos contatos de vocês, alguém que vocês acreditam que daria uma bela entrevista pra gente, tá? Então, pode ser... Nós queremos nível Miss Brasil, Maria. Eu ia te falar isso. Tu acha que a minha agenda é famosa assim? Eu não, vou chamar a Dona Maria do Seu José pra vir pra cá. Não é tão famosa, badalada desse jeito, não. Não, sabe o que a gente vai querer depois? A gente vai querer um missólogo. É. Missólogo. Nossa, isso seria mais. Aí eu te arrumo os ótimos, hein? Podem olhar, ir olhando aí e tal. Ai, meu Deus. Vou fazer um outro jabá aqui, ó. Você que está assistindo agora. Gente do céu, aqui, olha...
Elisa Pereira! Tava respondendo, assistindo. Olha aí, Elisa tá aí com a gente. Olha aí, tá audiência com a Lica. Ó, tá chorando agora, Miss. Olha só, emocionou. Oh. Ai, mentira. Momento fofo essa aqui. Aqui, falsa aqui, aqui aí, Elisa Pereira, Elisa Pereira, Elisa Pereira, Elisa Pereira. Olha aí, é. Mas deu as mensagens eu não faço. Deu um like ataque ali. Olha, enquanto vocês estão procurando aí, isso aqui é interessante, hein? Qual que é a premiação do Miss Brasil? Ai, a minha foi ótima. Como grana legal, tem um prêmio em grana legal e tem um salarinho mensal? É, a gente, na verdade, ganha... Bota Lucas Aquino, hã? A gente ganha, na verdade, uma premiação que é o nosso salário, né? Então, tipo, a gente, no todo, assim, principalmente em 2017, não tava tão desvalorizado, né, o real. Era uma graninha legal, assim. Era um bom dinheiro, meu filho, pra quem veio R$300 no desfile. Aquelas, eu achei que eu tava, assim, juro, pra mim eu tinha ganhado R$1 milhão, cara. Não é tanto, assim, mas é um bom dinheiro, né? A gente ganha um salário pra gente se manter aqui. E fora isso, a gente tem todos os contratos, a gente trabalha bastante. Eu confesso que eu tive uma sorte, assim, maravilhosa, né? Eu fiquei com o melhor carro, foi a melhor o carro, que tinha, tinha essa premiação, né? O carro. Ganhava um carro também. E o meu ano foi o melhor carro, assim. Foi um Kia Cerato. Bacana. 100 mil. Uhum. Umas joias, que eu tenho até hoje, incríveis, lindas. Um relógio também super caro lá, não sei que... Eu não entendo muito essas coisas, então não sei... Não lembro agora o nome. Não tem problema, eu troco com você. Tem um ótimo. Tá bem guardado, a gente troca um por um. Não tá aqui, tá sequestrador. Não tá aqui em São Paulo. Tá em lugar, lugar seguro. Não tá aqui em São Paulo. E uma viagem pra Dubai com tudo pago. Ah, que maravilha. Sério? Não, detalhe, viagem VIP. Eu gosto de falar, eu gosto de frisar isso. Porque era tudo que eu ouvia, né, ao pessoal da agência. Você tem tratamento VIP, você não pega fila, você tem... lugares para todos os eventos que tinha. Enfim, foi maravilhoso, assim. Nunca fui. Ai, não sabia. Se fui pobre um dia, eu não lembro. Sério, foi uma viagem incrível que eu tive para Dubai. Acho que foi isso. Só isso, né? Pouca coisa, aquelas. Tá bom. Foi muito bom. Foi bom? E você, amiga? Eu falo que Emílio brilhou. Quê? Emílio brilhou. É, não, Emílio foi nessa viagem com você? Eu levei. Verdade, eu levei o Emílio. Emílio foi para Dubai? Foi para Dubai. Rapaz. Sério? Foi lá que ele me pediu e noivado. No deserto. Que lindo, que romântico. Não, tá, foi muito. Gente, você sério, até hoje eu não acredito. Né? O nome disso é fazer xixi no poste. Não, não sabia. Ele foi pra lá e falou assim: deixa eu marcar aqui, que se eu não noivar agora, a concorrência aumentou potencialmente agora. Foi, e foi durante o meu. Tava eu no nunca fim. Tinha escutado esse ele não ditado. Tá, é doido. É fazer xixi fazer no poste. Xixi no poste. A pessoa marcando. Começou a ficar marcando com a pessoa, a pessoa já fala assim: vamos ficar só nós. Ele é esperto. Mas né? Não vamos namorar, é marcar, ficar... Que nem, você quer 15 de janeiro. 15 de janeiro é antes do carnaval. Pense direito. É. Será que você tem que mudar aproveita esse contrato? Aproveita, entendeu? Mas olha só, amigo. Foi chegando no carnaval, amigo, o cara te pediu namoro. Vamos falar do plano. Vamos falar do plano. É, 15 de janeiro, eu vou ser Miss Universo, né? Com certeza. Você acha que eu vou ter tempo pra... Pular não carnaval? Vai. Meu carnaval só vai ser em 2024. Ah, não, mas com tanto tempo que não tem uma Miss Universo, com certeza você tem que estar na Sapucaí. É fácil. Já deixa aí no ar. Que o homecoming tem que ser junto com o carnaval. Aquele camarote bacana. Aqueles camarotes que não tem celular. Depois tem uma festa da Anitta. Que isso? Eu não tô sabendo. Ninguém nunca me chamou aquela. Eu vejo um caminho pra... Ó. Tá vendo? Minha boca é boa, viu? Eu tenho a minha, ó. Aguarde. Vocês pensaram em alguém? Amigos. Ah, tá. Ih, meu Deus. Fala de caneca, Marcão. Povo, fala da caneca. Povo... Ó, Deck Estilo, @DeckEstilo. Dadá, me fale um momento, uma ocasião. Gente, eu vou chamar uma pessoa. Uma aqui. Ocasião qualquer. Qualquer ocasião. Qualquer ocasião. Um jantar. Um jantar você pode personalizar. Tudo no jantar, tudo. Os seus talheres, os guardanapos, os enfeites prato, de mesa. O prato? O prato. O prato. O tudo, copo. Tudo o copo. Temos personalizado na @DeckEstilo, tá certo? Tem aí na descrição. Você vai ter tudo que você quiser personalizado. Acharam, inclusive, meninas. Eu tenho, vocês estão procurando. Uma, gente, desculpa, ai, mas assim... Começar. Minha onda é Miss, entendeu? Só. Miss a gente tem muitas. Mas eu tenho uma linda, maravilhosa aqui que eu vou indicar pra vocês. Ah, manda um áudio. Olha como ela é linda. Pode mandar um áudio pra...
Acho que eu conheço. Vamos mandar uma foto? E aí eu falo com ela já. Tá bom, vamos lá. Vamos lá fazer uma selfie aqui. Opa! Vem, Mia! Vou mandar pra ela. Como é que você quer fazer o convite? Eu tô até vergonha de sair na foto com vocês dois. Não, você manda o áudio. Manda um áudio pra ela. Você manda o áudio. Manda um áudio dizendo onde você está e convocando ela pra fazer. Dona Raíssa, seguinte, mulher. Já arrumei uma entrevista pra você aqui num podcast maravilhoso. Inclusive, já tô mandando uma foto aí. Vai encontrando espaço na sua agenda que já tá marcado. Te prometo que é uma conversa incrível, viu, minha irmã? Não, eu já vou bem, nem pergunto, né? Raíssa, eu já vou. Raíssa é a Miss que te passou a coroa, isso, não é? Isso, Raíssa Santana. É isso mesmo. Eu já, e tu viu, né? Que eu... Missólogo? Tá vendo? É. Não, e tu viu assim, fiquei né? Surpreso. Que eu já nem pergunto. Eu já falava, vá arrumando logo aí um espaço na tua agenda. Eu gosto de gente assim. Então, até porque a gente vai na 25 de março, gente, depois cuidado. Mandar uma calabresa naquela praça ali. Então, vamos lá. É, eu vou... Vamos chamar o... Um amigo meu que acabou de lançar um livro. Gosto. Que eu estudei, a gente estudou na faculdade juntos. Não sei se já ouviu falar. André Marinho. André Marinho. Ah, André Marinho, eu conheço. Bora. É, eu vi. Fala, meu amor, eu tô aqui com essa galera toda. Aí, querido. No Elementar, e eles estão convidando você pra ser o convidado no próximo programa. Então, abre a sua agenda aí, próxima segunda-feira. Beijo. É isso? E bem, traz o seu livro por pra favor. Galera. Traz por livro. Favor. Livro a gente gosta, hein? Traz livro. Por favor. Traz junto. Livros. Toda a equipe aqui, manda um beijo. Ela me olha, dá risada. Maravilhosas. O André Marinho, ele lançou o livro dele faz 10 dias, por aí. É? Foi, é. Eu vi faz pouco tempo. E eu me interessei no livro dele. Não lembro qual que é o livro, agora que eu tô... É, o Brasil não é uma piada. Exato. Exato. O nosso... Tem conversa. Tem conversa ainda. Ele é uma das pessoas... Era horrível estar na faculdade com ele, porque ele é uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço. Assim, um menino... Não, eu fico chocado com as imitações dele. Como é, as imitações são muito boas. Exato. Ele tem profundidade nas ele imitações. Ele tem profundidade tem nas frase, imitações. Ele fala igual o cara. Uhum. É meio assustador. Queremos muito e, André e, assim, Marinho aqui. Eu falo muito isso. Eu tive a sorte de conhecer ele antes... dele ser um dos maiores imitadores do Brasil. Uhum. E eu lembro que a gente estudava junto aí, sei lá, na biblioteca. Estudava, ele... cervejada. E na biblioteca ele ficava fazendo essas imitações, tipo, de madrugada, quando ele não dormia, do nada eu recebi uma mensagem de uma imitação. E pouco sabia eu que eu tava recebendo as imitações ali. As primeiras. O maior imitador do Brasil. Então, assim, tenho muito orgulho de você ter praticado comigo. Pior que é um fraco que eu tenho imitação, eu não tenho a menor maturidade. Eu também não sei, cara, imitar eu nada. É um dom que eu queria ter. Eu tenho riso frouxo. Que é incrível. Meninas, bom, é queria isso. Agradecer demais. A última pergunta do Ping Pong é o que vocês acharam desse programa. Nossa, eu não esperava que eu ia rir tanto. Não esperava que a gente ia caminhar nessas direções. Sério, vocês são muito criativos. Vocês são muito rápidos. Vocês são muito engraçados. Vocês pegavam... Sim, o gancho de tudo. Eu ri que tô doendo aqui. A gente espera de verdade que a gente não tenha prejudicado. De coração mesmo. De coração. Eu também. Porque eu tô em contrato. Eu mais que vocês, né? Não, mas vai tomar que dê tudo certo. Martina, a patroa. A gente limpa a barra, depois a gente fala que foi culpa nossa, a gente faz um vídeo aí. Já Martina, pode limpar na barra. Querida. Desculpa aqui, ó, não falou culpa nada. Nossa, Martina. Isso aqui mesmo aqui não tem nada de alcoólico aqui. É só o Red Bull. Red Bull que não tem nem assim, álcool, açúcar, nem açúcar. É, que é horroroso. Mesmo assim, ela tomou, entendeu? A outra não, a outra mandou a outra ver. Não, tá não contrato, mas tá sem contrato. Água com gás. Cachaceira mesmo. Limão. Água com gás. Cachaceira legal. Trouxe cantil. Coisa horrorosa. Mas, tá, gente... Obrigado demais. Muito obrigada. A gente amou, assim... Eu tô com uma maxilar doendo também, de tanto dar risada. Obrigado. É, foi muito legal ter vocês aqui. Quem quiser seguir vocês, por onde que vão? Monalisa Alcântara, em todas as redes sociais. Monalisa com Y-S-A. Importante. Podem me achar lá no Instagram, enfim, nas outras redes sociais. E @ Mia Mamed. Exatamente. É isso. É isso. Mia Mamed. É isso. Gente, obrigado demais, de verdade. Estou muito feliz, agradeço. Foi divertidíssimo. É um dos meus preferidos já, obrigado DVD. Marcão foi demais. Ele falou que é um dos preferidos, é o primeiro que ele faz. Mas realmente. Tá entre os 92 preferidos. Tá mesmo, de verdade. Foi divertido demais, obrigado.
Obrigado, DVD. Obrigado, Dadá. Obrigado aí, cameraman, que eu não sei seu nome, mas tamo junto. João, é o João. João. Obrigado, Emídio. Você. Emídio! Ele participou sem estar aqui, né? O Emídio. A Martina também, obrigado. Martina. Pelo que você não vai Vida. Brigar com ela depois. Elementar, que semana que vem tem mais. Um abraço! Tchau!